Boa noite, gente. Estamos novamente em um episódio, perdão, mais de Rotten Friends. E esta noite temos a Mariana Mota. Boa noite, Mariana. Boa noite, Tommy. Beleza? Um gosto ter você e retomar nosso podcast em português. Prazer, muito, Seja muito bem-vinda. obrigada pelo convite. Eu que agradeço aí. Vamos que vamos, então, aí. Mariana, por favor, poderia apresentar-se resumidamente quem é Mariana Mota, né? Beleza. Bom. Resumidamente, né, sou a Mariana, eu estou há pouco tempo no mercado de tecnologia, já que o tema é Tech Talks, né, vou começar por aí, daí a gente vai seguindo por aí, mas eu estou há pouco tempo no mercado de tecnologia, na área, né, eu vim de outra área, então tenho outra formação como audiovisual e comunicação corporativa, e daí de um tempo para cá eu cansei do que eu estava fazendo, eu quis mudar o rumo, né, que a minha vida estava tomando na questão de carreira e decidi ingressar na área com engenharia de software. E daí muitas coisas aconteceram muito rápido. E conheci muita gente, muitas portas foram se abrindo assim, numa velocidade que eu nunca imaginei. E hoje em dia eu tô nessa área que a gente tanto gosta e eu acho que hoje em dia eu não largaria por nada na vida. Gosto muito, me encontrei totalmente fazendo o que eu tô fazendo. Maravilha, né? A gente sempre vai na procura de novos desafios na vida, né? E Sim. encontrando-se com coisas que a gente não sabia que era de seu agrado e fazer match na hora, né? Agora que sabemos um pouquinho de você e essa virada, conta como é que Mariana chega Sabemos um ao área pouquinho do de você audiovisual, e né? essa No primeiro virada. começo de sua primeira decisão em sua vida, né? Porque audiovisual. É bem distante, né? Bom, não, nem comecei no audiovisual, na verdade. Eu comecei com arquitetura. Eu fiz um ano e meio. Eu até gostava bastante, mas eu não me encontrei na área também. Ali eu já entendi que não era aquilo que eu queria fazer, por mais que eu admire muito a área. E aí, quando deu um ano e meio de curso, eu falei: não é isso que eu quero fazer. E eu encontrei esse curso de Em audiovisual. quanto tempo foi isso, Mariana? Nossa, faz tempo. Foi em 2012 Não, que eu. você falou assim, você fez um teste e esse teste falou assim, oh, você tem este perfil de on-off. Sim, foi. Na escola, acho que o pessoal tem muito esse negócio de a gente fazer teste vocacional, né? Isso, 11 anos atrás, até um pouquinho mais. Então, muito teste vocacional e aquelas feiras, né, de profissão. E a gente faz muito teste e todos eles me direcionavam assim, não, faz essa área de arquitetura, de design, que você vai estourar. Só que eu entrei na área e não Pero gostei, assim, entrei no curso. era seu sentimento mesmo ou não? Eu Ou foi queria. como que. Ah, tá. Só que a gente acaba, assim, acho que todo mundo, né? Sai do ensino Influenciado. médio, sai da escola com aquela cabeça, assim, não conhece nada. Então, tudo parece ser muito diferente do que realmente é. Acho que geralmente, né? Muito, eu acho que eu conheço pouquíssimas pessoas que saíram da escola já com 100% de certeza do que ia fazer e faz isso até hoje, né? Então, eu tive, acho que essa influência também dos meus professores também, que sempre acharam que eu tive talento para desenho. Eu realmente desenho muito bem, só que não é só isso, né? E daí me meti em arquitetura e não gostei. E aí eu falei assim: olha, eu gosto de desenhar, eu gosto de arte, eu gosto de design, por que não? E aí eu troquei o de curso, fiz produção de visual com ênfase em animação, então é mais focado em animação, né? Desenho animado, motion graphics, toda essa parte artística da coisa. Realmente eu gostei muito do curso, assim, é bem divertido, só que o mercado é muito difícil. E aí me formei e acabei nunca trabalhando na área, né? Nunca consegui nenhum estágio na área, e daí continuei trabalhando, né? Eu sempre trabalhei na área administrativa e fui fazendo a faculdade e trabalhando sempre no administrativo, recepção, assistente administrativo, e daí por diante, né? No começo era o que pagava minhas contas, sempre foi, né? Até pouco tempo. E quando eu acabei ingressando numa determinada empresa, eu entendi que eu precisava voltar a estudar, acho que foi bem a pouco tempo depois que eu terminei, né, essa faculdade de 2 anos, tecnólogo, na verdade. Eu entendi que eu teria que continuar estudando. E aí eu comecei um MBA em comunicação corporativa, porque dentro desse lugar eu queria ingressar na área de marketing, né?
Então, ali estava um pouquinho, um pezinho aqui, um pezinho ali, não tinha graduação em marketing, mas eu achei, né? Acho que com muitas pessoas acontece que isso me ingressaria ali. Só que eu acabei não ficando nessa empresa também. E saí, fui para outra empresa, me formei, ainda fiz o MBA e tudo mais, finalizei. E continuei trabalhando no administrativo. Muito tempo, muito tempo. Até que em uma das empresas que eu trabalhei me deram a chance de ingressar em Customer Care, né, que é o Customer Success, vários nomes, hoje em dia tem 50 nomes para tudo, né? E era uma empresa de tecnologia, né, que fabrica fibra ótica e daí por diante, né, toda essa parte mais externa que eu não faço hoje. E eu comecei a me apaixonar por aqueles produtos, eu falei, nossa, isso é muito interessante, isso é muito legal, e cada treinamento que o pessoal dava dos produtos, mas assim, não era um treinamento técnico, né, a gente recebia um treinamento, por exemplo, para entender um pouco mais o que a gente estava vendendo, para conseguir atender melhor o cliente, eu fui gostando muito daquilo. E eu falava para os engenheiros, nossa, tudo que você puder me ensina, que eu estou gostando muito disso, me interessou bastante. E aí eu fui tomando gosto, né? E fui descobrindo, fui pesquisando mais sobre a área, o que mais tinha, porque eles eram todos engenheiros eletricistas, todos. E boa parte dos vendedores ali nessa empresa também eram. Então, eu fui seguindo nessa área. E chegou a pandemia, que quebrou, acho que eu e todo mundo, né, que a gente conhece, deu, acho que uma reviravolta absurda. Chegou todo esse negócio de trabalho híbrido. Lá onde eu estava também, acho que, como na maioria do mundo, ninguém estava acostumado com isso. Ninguém sabia como trabalhar de casa, teve aquela desconfiança, né, vai estar em casa, não vai estar fazendo nada. E aquilo foi me correndo. E acho que foi um apanhado de coisas que foi me desanimando. Eu falei, não quero fazer isso o resto da vida. E no meio da pandemia, eu falei, olha, estou em casa. Não sei quanto tempo essa pandemia vai durar. Se eu não fizer o que eu quero fazer agora, eu não vou fazer nunca mais. E se eu morrer de Covid hoje, amanhã? E não sei, né? Não sabia do dia de amanhã. E eu me matriculei em engenharia de software. Mas, antes disso, eu entrei num programa para aprender JavaScript do Santander. Então, acho que daí foi o gatilho. Uau. Na minha cabeça. Foi esses vários programas aí que o Santander cria pra gente, Santander não, eu não sei se era do Bradesco, acho que é do Bradesco, que faz toda essa questão Fundação de Bradesco, né? Fundação Bradesco, que daí dá os cursos online, né, que você é um pouco auto, você mesmo faz o curso, né, não tem, o máximo que tem são aprendizado, né? Isso. E aí eu fui fazendo, gostei bastante, fiz até o final, e aprendi um pouquinho de JavaScript no começo, acho que foi minha primeira linguagem, na verdade. E daí, a partir dessa faísquinha aí que eu pensei, eu falei, meu, isso é muito legal, né? Essa área é muito legal, tem muitas vertentes diferentes, né? Tem desenvolvimento de software, tem hardware, tem redes, tem muita coisa. E todo mundo que eu conhecia foi me influenciando, assim, de maneiras positivas. Isso que eu te ia perguntar, Mariana, como foi, porque assim, teus pais ou teu entorno te fala assim, oh, Mariana, tu começou essa parada, não deu certo, agora foi para redes. Não está trabalhando em redes. E agora está indo tu para a programação. Tu está querendo o quê, né? E disso se trata a vida, né? Ou seja, em algum momento tu vai fazer match com alguma coisa. Vai apaixonar-se, né? Como um namoro, né, Mariana? Você fala assim, cara, estou gostando desse, estou gostando do outro. Começa a ter... E dar assim, às vezes... A gente quer ir por um caminho onde não tem sua vocação, né? Às vezes forçamos uma linha que não é para nós, né? Quem é que deu força para você, assim, oh, Mariana, não, agora que está programação e você está nessa caminhada, siga força, tive referências. Como é que foi esse apoio para você? Foi muito bom, assim, foi melhor do que eu esperava, porque eu acho que eu tinha muito receio da minha família acabar me repreendendo. Por quê? Porque eu já tinha meio que mudado no meio do caminho, né? Algumas vezes, coisas, cursos que eu não trabalhei na área. E daí, acho que o pessoal falou assim, ah lá, a doida vai se meter em mais outra encrenca e vai mudar de novo, vai investir grana, vai estudar e não vai querer mais depois, vai largar. Mas, surpreendentemente, foi bem o contrário, né? Porque eu falei assim, ó, vou fazer engenharia de software. Eu acho que a palavra engenharia deu uma pesada, sinceramente. Acho que o pessoal acho que tomou um pouquinho mais, me respeitou um pouquinho mais. Mas onde eu trabalhava, eu acho que foi inicialmente, né? Foram as pessoas que mais me deram suporte, mais me deram um empurrão, né? Tanto as pessoas que trabalhavam na mesma equipe que eu, quanto os engenheiros que também falaram, não, vai,
Faz sim, que você toma jeito. O pessoal que trabalhava no TI, que eu tenho um carinho imenso também, que sempre me falou super bem da área. Eram pessoas que trabalhavam diretamente com TI, né? Com suporte, com redes ali. E Que infraestrutura. me influenciou e sempre falou muito bem. Falou, não, vai, você vai estourar, você aprende rápido. E hoje em dia, acho que eu agradeço muito por essas pessoas terem me dado essa força. Minha família também, acho que realmente viu que tinha futuro e também me... E também me deu a mão, sabe? Meu pai, minha mãe, minha irmã. Todas as pessoas ao meu redor, assim. Eu tinha um preconceito na minha cabeça que... Acho que todo mundo tem, né? Nem... Não sei dizer que se é um... Se veio muito de mim ou se já vem embutido em mim, né? Se eu escutei e absorvi ou se veio de mim. Paradigma. É tipo um preconceitozinho, assim, porque não é uma área que tem muitas mulheres e até hoje não é. Não tem, né? A gente vê Não por tem. aí É bem pouquíssimas baixo. mulheres. É bem baixo. Muito pouco. E eu falei, olha, eu vou me meter em outra área que tem pouca mulher. Falei, meu Deus, falei, eu tenho um gosto muito peculiar para profissões, porque em audiovisual também na minha sala tinha acho que duas, três meninas. E sempre foi assim, tecnologia menos ainda, né? Hoje em dia que a gente vê um crescimento maior, né? A mulherada tá trocando de área, ou tá já iniciando tecnologia, que dá uma impulsionada, assim, mas eu fiquei com bastante medo também. Falei, é uma área majoritariamente masculina. Mas eu falei, olha, eu vou fazer meu espaço, vou fazer meu lugar. Mariana, porque assim, vamos ser realistas, né? Quando falamos de engenharia, falamos de software, o termo já assusta, né? É assustador, né? Muito. Eu mesmo, toda a minha carreira, fugi de programação, mas não tem como fugir mais, né? Não. Então, e as pessoas, não tem muitas pessoas falando que, ah, a carreira é assim, se inicia assim, né? E é por isso que estamos conversando o dia de hoje, né, para desvelar esse lado sombrio dessa área, sua, onde podamos chamar a mais meninas, né, Sim. a acreditar em eles e não ir também com esse preconceito que talvez também venha embutido pela sociedade, né? Com certeza. E eu fico muito feliz quando eu entro nos lugares e tem bastante mulheres, não só como gerente de vendas, né, que acaba até tem um pouquinho a mais, né, o pessoal que trabalha mais na parte comercial, mas a parte um pouco mais técnica da coisa, é muito difícil ver. Quando a gente encontra, parece que dá aquela conexão, assim, não, vamos se unir, porque a gente é como se fosse uma resistência ali dentro. Mas por isso, eu acho, eu tenho simpatizo muito com a causa. Tanto que durante, né, a minha entrada na área, né, eu trabalhei, fui estagiária na Cisco e tudo mais. Desde o início eu participei de um programa que chama Women Work IT, eu acho que até mudou o nome, era outro nome, ficou Women Work IT, que é um programa aqui de capacitação de CCNA, né, para tirar a certificação CCNA só para mulheres, cis e trans. E aí eu fui participando desse programa a partir de um convite para ajudar, né, responder chat, a tirar dúvida das meninas no chat, e aquilo foi me apaixonando. Eu falei, meu, eu já gostava de ensinar, mesmo não sei se eu já sabia, né, ensinar, mas eu gostava muito dessa área. E ver que tinha muita mulher que chegava no final do programa, conseguia emprego na área, conseguia uma promoção na empresa porque conseguia certificação, ou porque tinha conhecimento aqui, é muito gratificante, assim, ver, sabe, que muita gente não tem a coragem, às vezes não tem a. Não tem. Meu Deus, esqueci a palavra. Não tem apoio, né? O apoio da família, dos amigos, as pessoas acabam desanimando, mas vê aquele monte de mulher, de várias idades, com vários históricos diferentes. Então, tinha gente que acabou de sair do ensino médio, tinha gente que ainda estava estudando, tinha gente que estava trocando de carreira novo, tinha mulheres mais velhas que também estavam trocando de carreira. Então, foi uma coisa muito gratificante, sabe? Então, eu acho que por eu simpatizar, né, ter passado um pouco por isso, eu faço isso com prazer enorme. Sempre procuro participar, não só disso, né, mas de qualquer outro programa que acabam me convidando, assim, para fortalecer essa causa aí, porque me toca bastante. Eu acredito que o dia de hoje se chama Women Rock IT, né? De Cisco. Isso. É que eu acho que antes chamava Girls Power Tech, aí mudou o nome, deu uma mudadinha. Você sabia que o Brasil é um dos poucos países que tem esse tipo de eventos? Porque eu já recebi muita fala, que, por exemplo, eu sou peruano, né? E meu país não tem essas coisas de graça, não. O sea, todo Sim. todo es pago, né? E aí que está, Sim. né? Às vezes,
muitas pessoas desvalorizam um produto porque tem graça, né, Mariana? É verdade. E tu, quando vai ver, cara, só profissionais de... que já têm sucesso na vida, são os que instrutores. Normalmente, cara, todas essas pessoas, de algum jeito ou outro, têm uma gratitude com a vida por esse momento em que eles estão. E é por isso que este tipo de eventos fazem sucesso, né? Porque uhum. é uma coisa que eu quero dar, não é que eu estou sendo obrigado a repassar um conhecimento, né? Sim. E é... Eu acho que aqui, principalmente no Brasil, essa questão da gratuidade desvaloriza um pouco, infelizmente. Né? Acho que são poucas as pessoas que realmente aproveitam as oportunidades. Né? A gente vê tantas empresas, tantas instituições dando curso de graça, curso de uma qualidade absurda, né? Então, por exemplo, na pandemia, muitas fundações disponibilizaram livros caríssimos, cursos caríssimos na internet. Acho que muita gente aproveitou esse momento para dar uma virada na carreira, para se profissionalizar um pouco mais, mas muita gente acaba deixando passar, né? Perde uma oportunidade super bacana de ter um conteúdo ali disponível, porque acho que, assim, não é que fica desvalorizado porque é de graça, mas as pessoas desvalorizam, né? Não dão a devida importância, né? Como você comentou, não é aqui no Brasil, nos Estados Unidos, são os lugares que eles acabam fazendo mais, né? Geralmente, esses programas, essa questão da gratuidade, todos na esmagadora, né, maioria dos lugares, é tudo pago. E é caríssimo, principalmente na área de tecnologia. Curso de certificação, faculdade na área, pós-graduação, MBA, MIT, é tudo muito caro, né? E aí, quando a gente tem a oportunidade de ter isso gratuitamente, muita gente não liga, né? Não aproveita. Porque sim, né? As pessoas sempre estão assim, né? Algum dia vou fazer isso, né? Algum uhum. dia, mas... O problema também é nosso ambiente, né? Sim. Se não andamos com as pessoas que estão com, como dizem aqui, né, sangue no olho para virar uhum. sua vida, sua carreira, cara, não adianta, não. Você não vai além, né? Porque assim, sozinho você pode chegar, mas como um time. E vocês, as meninas, vocês ainda se fortalecem mais, né? Eu, quando uhum. entrevistei já a várias meninas aqui que fizeram esse Goma Rock IT, cara, eles me dizem, Tomi, eu com prazer repasso esse conhecimento que foi adquirido para mim, né? Uhum. Então, não querem que ninguém fique para trás. E um pouco, que em los homens não é assim, né? É um pouco irônico, mas assim. Esse já é concorrência total, né? É uma coisa que de doidos, né? Mas, verdade. E é aí um pouco que queria parar o tempo para falar às meninas, neste caso, que empoderá-las a mais, né? Acreditar mais em elas e falar-lhes que, às vezes, Mariana Mota, que vê o LinkedIn e vê tanto certificado, e já, se le falo, me responderá, não me responde, né? E, às vezes, cara... Se você não se atreve nem a enviar um mensagem para um recrutador para saber como está seu perfil nesse momento, para avaliar-se em que momento de sua vida está, nunca vai sair desse momento, desse estágio, né? Uhum. E nesse sentido, aí, é que também entramos na zona de conforto. É verdade. Mariana, como se deu conta que... Ou tu conheces esse lado da zona de conforto? Olha, eu nunca curti, não. Eu sempre tô caçando alguma coisa nova para fazer, um curso novo para fazer. Alguém fala assim, me ajuda a fazer não sei o quê, por exemplo, dá uma aula aqui, me cobre em tal lugar. Eu falo, com certeza, vamos. Porque uma coisa que minha mãe fala e eu levei para minha vida, quanto menos coisa você faz, menos coisa você quer fazer. Mas quanto mais coisa você faz, parece que o tempo dobra... a oportunidade aparece, sempre dá um jeito e você sempre consegue, né? Então, zona parece de conforto A vida é mais interessante, né, Mariana? Amor, muito mais. E tem gente que acha assim, não, tô aqui tranquilo fazendo o que eu tô fazendo. Tudo bem, tem gente que tá tranquila realmente fazendo o que tá fazendo, mas eu sempre busco um pouco mais, sabe? Eu tenho na minha cabeça onde eu quero chegar. Eu sei que talvez isso demore um certo tempo, mas pode ser que isso chegue antes e aconteceu algumas coisas parecidas comigo nesse âmbito.
E acho que muita gente também acaba menosprezando a importância de um bom network, porque tem gente que acha que é só ficar no livro, só tirar a certificação, que você vai se contratar o seu salário que você quer, você que vai chegar na posição que você quer, mas ninguém faz nada sozinho, né? Não é só você, capacidade técnica. Você é um ninja da vida, né? Vira um ninja e acha que vai batalhar sozinha, né? Opa, acho que deu uma cortadinha. Deu na travada, mas já está de volta. Já, beleza. E aí, o que acontece? Muita gente menospreza o networking. Eu acho que nessa área que a gente está, principalmente, o network é de uma importância absurda. Você conhecer gente, mas não porque você vai conhecer uma pessoa que vai te dar um emprego. Porque sempre alguém conhece alguém, que conhece alguém, que conhece alguém, né? Assim, são boas pessoas falando bem de você, né? E você ficar conhecido por fazer algo bem é muito importante, né? Não é só técnico, não é, e também não é só o network. Você ser péssimo, mas ter um network incrível, e na hora do vamos ver, você não sabe entregar, né? Você não consegue entregar. É uma proporção, assim, que vai mudando, né? Em cada caso, tipo assim, às vezes você precisa de um pouco mais técnico, às vezes o network vai pesar um pouco mais, mas não dá para desprezar nenhum dos dois. Pois é, já estamos falando também de soft skill. Que el día de hoy usted ya, por lo que ya está en esto de la educación, ya entiende mucho mejor la importancia que es para el momento de pasar un proceso selectivo, ¿no? ¿Cómo obtuve o cómo usted llegó a tener un mejor soft skill? Olha, yo acho que soft skill depende mucho de uma série de fatores. Você pode desenvolver isso de várias formas, tá? Eu penso dessa forma. Eu era uma pessoa extremamente tímida. Eu não conseguia falar com ninguém. Eu não sabia fazer uma apresentação. Não sabia me expressar em público de forma alguma. Hoje em dia, eu consigo. É um pouco... sempre dá um friozinho na barriga alguns meses, mas a gente acaba driblando e faz o que tem que fazer e acabou, né? Algumas pessoas recorrem a cursos e funciona, né? Mas comigo não foi assim. Né? Mesmo fazendo alguns cursos nas empresas que eu estava, por exemplo, de capacitação, de oratória, né? De apresentação, como montar uma boa apresentação, como se expressar bem em público, não funcionou muito para mim, né? O que me fez ter as soft skills que eu tenho hoje foi ser colocada no fogo. Vai lá, apresente isso aqui para mim. Me fala um pouquinho sobre isso, né? Ou apresente isso aqui, principalmente acho que no meu estágio, na Cisco, foi acho que o lugar que eu mais cresci em relação a isso. Porque eu tive muita oportunidade de falar, né, com gente que poderia me dar um feedback positivo e eu poder melhorar, né? Vamos aproveitar essa fala que você está... Ainda está fazendo engenharia ou terminou já de software? Eu termino ano que vem, eu estou finalizando. Beleza. Termina você deste evento de CCNA. Faz o exame... E como é que chega a esse estágio de Cisco? Bom, vamos lá. Eu comecei a faculdade de engenharia de software em 2020. Mais ou menos no meio do ano, assim. E aí, eu comecei a me aplicar para as vagas. Eu falei, vou começar a estagiar o máximo possível, o mais cedo possível, porque eu tinha uma coisa na minha mente. Eu ganhava um salário que era ok. Não era o salário que eu queria, mas eu era feliz. Para as contas. Pagava tranquilamente minhas contas na época. E aí eu sabia que para me formar eu teria que estagiar. E salário de estagiário, geralmente, é uma bolsa auxílio que não se compara ao salário de um profissional, né? De um analista, por exemplo, que eu era analista na época. E eu falei, olha, eu vou ter que abdicar do meu salário em algum momento. Eu vou fazer isso quanto antes para eu sentir um impacto menor, porque daí eu tenho a chance maior de ingressar no mercado quanto antes e conseguir receber depois ali, ter um patamar ok. Vamos parar aí? Porque é muito importante o que você está falando agora, né? Porque assim, eu não vou esperar terminar tecnólogo ou uma engenharia para depois pensar, o que eu vou fazer, né? Você já começa e já tem que estar com três caminhos, né? Certificação e fazer um estagiário. É uma empresa forte, né? E ter claro... a qué empresa você quiere ir, ¿no? Y a veces la gente acha que se coloca un objetivo o una meta muy longa, ¿no? Es decir, no, en la Cisco, pero estoy preparado para ir a Cisco.
Porque já todo mundo te fala, né? Oh, de Cisco, que todos são bons aí, que o Fortinet, ou Amazon, a lo que fosse, né? Uhum. Cara, será que estou preparado? Então, a aí verdade a dica é que também, a gente, né, nunca tá. A gente nunca tá. Todo mundo pergunta isso, né? Eu falei, olha, eu só me apliquei para a vaga estágio da Cisco porque no dia que eu me apliquei, eu estava com a autoestima muito boa, porque em dias normais, eu não teria coragem de ter me aplicado. De verdade. Boa. Porque eu não me achava capaz também. Eu tinha essa questão de não acreditar. Ainda tenho, tá? É uma coisa que eu estou trabalhando na minha cabeça há muito tempo. Mas isso era pior. E eu falei, olha, ainda bem que eu fiz isso, que eu tive coragem. Porque acho que muito aluno pergunta isso para mim, professora. Eu não estou nem perto de ter os requisitos que uma vaga pede. Como é que eu vou conseguir se as vagas pedem um absurdo de coisas, de skill, soft skill, hard skill, e eu não tenho nem metade? E às vezes são vagas júniores, às vezes são estágio, isso desanima o pessoal. É absurdo, né? É muito absurdo, né? Mas eu falei, olha, tem uma autoestima muito boa. Por mais que você não saiba tudo, eu falei, cara, coragem, aplica, né? Eu penso assim, se as pessoas não têm nem a chance de te entrevistar, como vão saber, né? Que às vezes o que eles procuram é a postura, principalmente, né? Principalmente no estágio. Acho que uma empresa séria vai procurar principalmente a postura da pessoa, a vontade que ela tem de crescer. E daí, ainda bem que eu fiz isso, de verdade, porque eu acho que foi um divisor de águas bem grande para mim. É, porque todo mundo acredita que tem que chegar à empresa sabendo tudo, né? E não é bem assim, né? Não. Você chega para aprender as soluções que vai vender, que vai aplicar, que vai... Cara, você pode ter conhecimentos, mas tu está entrando na empresa para adquirir esse conhecimento da linha da empresa, uhum, né? Sim, com certeza. Ainda mais, eu acho que empresas sérias entendem isso melhor que qualquer outra, né? Porque estágio é para você aprender. Não faz nenhum sentido você pedir experiência no estágio. Então, você saber se comunicar... Ok, é uma exigência palpável, né? Você ter um conhecimento, mesmo que intermediário em inglês, é uma solicitação palpável, mas você ter experiência na área, eu acho que desanima metade da torcida, né? De quem está tentando se ingressar. E eu fiquei muito receosa, porque falei, olha, eu já tenho uma certa idade, né? Não vou dizer que eu era velha, mas na minha cabeça eu sempre fui para qualquer coisa, sabe? Sempre tive essa sensação de que eu estou muito atrasada, né? E aí eu falei, nossa, eu já tenho uma determinada idade, vão sempre dar preferência para quem está ingressando agora. E muito pelo contrário, me deram oportunidade, né, e foi a melhor coisa, assim, eu não esperava nem um pouco, foi bem chocante quando eu recebi a ligação, né, falando que eu tinha sido aprovada, eu não esperava nem um milhão de anos. Quem acredita que fez dar certo você? Pediu um feedback sobre isso ou não? Pedi, na época eu pedi. Falaram que foi a minha postura falando com eles na época. Quem me entrevistou, inclusive, você já passou por aqui, foi o Marcos Alves e o Andrei também. Então, eles que me entrevistaram na época. E eu perguntei, mas por que eu? Né? E eu também falaram que eu já tinha uma certa maturidade, porque eu já tinha alguns anos de mercado, se ajudar um pouco também. Mas a minha turma de estagiários tinha vários perfis diferentes, assim. Tinham várias pessoas que tinham acabado de ingressar, pessoas que estavam mudando de área, tinha pessoas um pouco mais velhas, né? Então, foi bem, bem variado a minha leva, né, de estagiários. Mas fiquei feliz, assim, por ter a oportunidade. Daí para frente, foi só para frente, né? Foi um divisor muito grande para mim. Como é que aproveita quando você está em um ambiente de trabalho? Como... tirar o melhor proveito, uhum, dos profissionais da área, né? Ou seja, uhum. Porque tem que ter uma empatia e você ter um análise muito bem de entender como é que está trabalhando o time, como que trabalha um time, né? Uhum. Porque acredito que ninguém nasce sabendo para trabalhar com um time, né? É bem complicado essa... A gente só sabe, aprende a trabalhar em equipe, trabalhando em equipe, né? Tem milhares de teorias de como fazer isso da melhor forma, mas a gente só aprende estando na equipe, né? A gente vai errar, vai tropeçar, mas eu acho que o que faz a gente não desistir é ter retorno de pessoas que vão dar um feedback amigável, tá? Não precisa ser bonzinho o tempo inteiro, né? Você fez alguma coisa errada? A gente espera ouvir uma correção, né? Porque se ninguém te corrigir, você nunca vai saber que você tá fazendo cagada, né? E vai fazer, né? Certo, vai fazer. Tarde, vai fazer. Sim. E se não tem ninguém que te corrige nunca? Ou se você, ou por exemplo, se a pessoa não sabe lidar com pessoas e te dá um feedback agressivo, dependendo do perfil da pessoa, a pessoa desanima e nunca mais volta. Né? Exatamente. Então, tem que saber fazer. Né? Ninguém nasceu sabendo, né? Como a gente acabou de falar, de comentar.
Então, você tem que entender qual que é o momento da pessoa na vida, ali na carreira dela, né? Se ela tá começando, se ela tá transicionando. Quantas vezes ela já errou a mesma coisa, ou por que, entendeu? Por de onde veio, né? Se, por que que ela não tá conseguindo. Eu acho que tanto Evoluir, essa né? questão, evoluir, né? E falta muito, acho que, dos gestores também saber dar um feedback correto, né? Sem agressividade, mas eficaz, né? Porque você receber grito não faz ninguém crescer. Você receber só passada de mão na cabeça também não faz ninguém crescer, né? Eu acho que tem a ver também com a pessoa, muito a ver, né? Acho que a maior parte eu coloco o fardo em cima dos gestores, né? Que tem que saber lidar, né? Com profissionais em crescimento, né? Então, falta muito, né? Muita gente acaba, por exemplo, subindo de cargo sem ter o um mínimo de noção de como lidar com uma pessoa, E como tem muitos, né? lidar com o time. E Nossa! sabe qual é o pior gestor que eu acredito? E porque por el tiempo que eu já tenho no mercado, é aquele gestor que começou desde abaixo, sabe? Cara, ele parece já dono da empresa, né? Sim. Infelizmente é um síndrome isso, né? Dono da Pois é. empresa, né? E querer ser sempre menos gastos, né? Em querer ou usufruir dos benefícios da empresa para ele e não para com todos, né? Mas Como aquilo, ele vai identificar sendo. esse ambiente, Mariana? Como identificar se estou no local certo? Porque assim, não, estou com bom salário e tenho ar condicionado aqui, mas cara, tu não está crescendo, né? Ou seja, tem que a pessoa ligar-se, né? Dessas coisas também. Olha, eu acho que a coisa que eu mais levo para o meu coração é a seguinte: um bom gestor, ele vai querer que você ocupe o lugar dele no futuro. Eu acho que a pessoa que é um bom gestor, ele entende que ele é totalmente substituível, que todo mundo é substituível. Mas se ele quer crescer, a empresa tem que ter uma pessoa como ele para colocar no lugar dele, para ele também poder crescer. Então, o crescimento do outro influenciando dele. E muita gente não vê isso. Tem muito gestor que vê o funcionário dele como concorrente dele. É uma cabeça muito pequena, né? Eu acho que o bom gestor, ele vê que a pessoa tem potencial, ele vai chegar junto ali no profissional, vai investir nele, vai querer saber quais são os planos dele, né? Ali para frente também vai passar os planos que ele tem para esse funcionário ali dentro da empresa, dali para frente vai acompanhar, né? Porque eu entendo que o gestor que é gestor, ele tem que preparar alguém que seja igual ou melhor a ele para ocupar a cadeira que ele tem, para ele também poder crescer, né? Não ter medo do funcionário, achar que ele vai ser substituído e ficar aquela rivalidade, né? Que não ajuda ninguém. Discipulado, né? Eu alguma vez depois de que empreendi meu próprio negócio e parei por o Covid, entendi que a gente deveria discipular, né? Ao menos ter uma pessoa para poder repassar lo pouco ou muito que sabe, né? Gratitude, né? Gratitude, porque querendo ou não, Mariana, alguém apostou por nós em algum momento, né? Alguém fala Verdade. assim: oh, Mariana, você consegue. Oh, Mariana, você toma esse curso daqui. Mariana, o que está faltando? Deu o que hoje eu, assim, o maior dinheiro que poderia ter a pessoa é o tempo. É verdade. Cara, o tempo é uma coisa que não tem preço, né? E muitas pessoas dão para você. Assim como nesse momento você está conversando e repassando toda a vivência que você tive, né, cara? Não tem preço essas coisas, sabe? Eu concordo 100%, porque a pessoa tá pegando o tempo da vida dela para se dedicar a você, para te ensinar alguma coisa, né? Para chegar junto do seu lado ali é muito precioso, né? Eu vejo isso com professores, né? Acho que foi por isso que eu tive no meu coração essa vontade de ser professora, porque eu admiro muito isso, né? Da pessoa te inspirar, da pessoa segurar na sua mão, te ensinar, né? A te incentivar, né? Eu acho isso muito importante. E o tempo que eu fui estagiária, e até continuei ali na Cisco, fui promovida na época, eu fiz o que fizeram por mim, por outros estagiários, tanto os que entraram comigo quanto pelos outros, né? Eu dei esse Você chegou a ser suporte. efetiva? Eu fui o que eles chamam de red badge, né? Que era efetiva, contratado externo, mas eu fui. E todo mundo que aceitou isso, eu pude dar, né? Que essa suporte para estudar para certificação,
ou alguma dica para alguma coisa, como estudar melhor para isso, ou como se preparar melhor para aquilo, como melhorar a forma de falar, como melhorar a forma de apresentar, né? Tudo que eu pude ensinar para quem pediu, eu fiz, porque eu acho que tudo que a gente recebe do mundo, a gente tem que devolver para ele, sabe? Eu tenho esse pensamento. Mas, e você consolida o conhecimento, né? Consolida alguns princípios e valores. É. Como, porque assim, no dia de hoje, eu penso assim, né? Eu vejo assim, uma oportunidade, né? Alguma empresa vem, tem uma vaga e tudo. Quais são os princípios e valores dessa empresa? Sim. Uma empresa que vem fazer uma entrevista para mim e não gasta nem 10 minutos em conversação, cara, ao final, isso vai dar errado. Sim, é um briefing que você já tem de como vai ser a sua vida ali dentro. Pois é, aí, e as pessoas às vezes veem muito dinheiro, né, Mariana? E não estão ligados em que, cara, se tu está saindo, e pior, se está saindo de um time que trabalha como time, né? Porque é bem difícil, né? Tu pode ganhar até 4, 5 mil reais a mais, mas tu saúde mental vai detonar na outra área, né? Então, está disposto para você pagar esse preço, né? E é a mesma coisa, né? O equilíbrio. O dinheiro é muito importante, né? Não pode ser hipócrita e falar que não é, porque é muito. Mas paga o ambiente, as contas, né? Com certeza, né? Não existe esse negócio que dinheiro não traz felicidade, porque conta sem pagar dá ataque cardíaco. Mas é um equilíbrio total, né? Do ambiente que você tá, as pessoas que trabalham com você, a oportunidade que você tem de crescimento, né? Porque eu conheço poucas pessoas que querem estar onde estão o resto da vida, né? Eu não tenho uma meta. Mas é assim como do networking também é importante, né? Que acho que eu tinha comentado do hard skill e soft skill e também ter contatos. É importante também o equilíbrio, né? Não adianta pagar muito bem e você acabar com a sua saúde mental. Mas também não adianta você trabalhar num belo ambiente incrível, com pessoas incríveis e não receber uma compensação satisfatória por isso também, né? Eu, claro que algumas pessoas dão importância maior para uma e para outra coisa, mas um equilíbrio, né, entre as duas partes é bem importante, né? É, porque aprender a valorizar-se, Mariana, é um pouco complicado. Sim. Eu vou falar assim, ou seja, não é de um dia para outro que tu fala assim, cara, eu não estou ganhando como eu acho que deveria estar. Mas esse achar, quem é que regula esse achar que não está ganhando bem? É o mercado, então, né? Exatamente, né? E então, se você fala, não estou ganhando bem, mas, cara, vai ao mercado, faz uma entrevista. Se tu achar que estás aí em esse hard soft skill para pronto para essa vaga, que oferecem X dinheiro, então já sabe qual é o caminho. Mas se tu vai por uma vaga e vê que está fraco ou tem algumas debilidades, é momento de arrochar aí nos estudos. Afinal, todo se define em estudo, né, Mariana? Com certeza. É, não adianta você também ficar indignado com o que você está ganhando e não fazer nada por isso, né? Não fazer um movimento por isso, não se capacitar, não tirar uma certificação, não voltar a estudar, não falar um outro idioma. Aí está pedindo muito, né? Também não tem milagre, não tem atalho. Agora, antes de ir ou seguir a linha da história, networking. Como começou você a procurar, a buscar, a quem lhe dá essa, Mariana, por que não chama essa pessoa, Mariana? Como é que você começou a construir seu networking? Olha, do que eu vou tentar pegar de onde eu me lembro, mas deve ter começado um pouco antes disso, tá? No estágio, a gente é bastante incentivado a entrar em contato com pessoas que já estão mais seniors na área, por exemplo, um arquiteto lá de soluções, alguém assim, um engenheiro, para você poder perguntar as coisas, para você poder ter relacionamento, não só pelo que ele pode te responder de perguntas, mas pelo relacionamento que você cria, pelas pessoas que você conhece. Na minha cabeça, assim, onde eu consigo lembrar, começou daí, né? De você chamar as pessoas, conversar. Essa política da empresa era, né? Sim, é importante para você, né? Tanto para o desenvolvimento do estagiário, para ele começar a ter um networking, né? Quanto dessa parte de por onde te direcionar, né? Por onde eu devo ir? Estou estudando isso aqui. Se você gostou disso, por onde mais eu devo ir para aprender um pouco mais sobre? Né? Então, é um pouco de cada coisa. E começou daí. E nisso,
Quando me colocaram para ajudar, né, nesse Women Rock IT, na edição que eu entrei, que, nas duas anteriores, me chamaram para responder chat na época. E daí, em uma bela aula, no belo dia, um professor que ia dar aula com a Olivia, que inclusive também passou por aqui, eu acho, ela é uma pessoa incrível, a Olivia Braga. Não, ela... Olivia... Ainda não. Um grande abraço à Olivia. A Olivia está com compliance, que tu sabe, é um pouco complicado. Sim, mas ela é uma pessoa, acho que muito conhecida também por várias pessoas que trabalham com Cisco, principalmente. E ela também dava aula nesse Memory Rocket. Um dia a dupla dela faltou e falaram assim: você não quer ajudar? E eu falei: com certeza, eu também não a conhecia. E a partir desse dia também eu acho que melhorou ainda mais. Por quê? Conheci ela, que é uma pessoa fantástica. Dei aula com ela, né? Foi minha oportunidade de dar uma aula ali com ela. Eu nunca tinha dado aula para ninguém, mas eu sempre tive muita vontade. E a nossa interação na aula foi muito boa, mas muito boa. Como se a gente... Eu acho que se a gente tivesse ensaiado 1 milhão de vezes, não teria sido tão bom. E aí, por diante, a gente criou uma amizade. Mas você tinha os fundamentos bem claros, né, Mariana? Tampouco Sim. foi despreparada, né, para dar uhum. certo, né? A gente, Sim. às vezes, tem a oportunidade, mas tem que estar preparado. Com certeza. É o metade-metade de novo, né? O equilíbrio. Você tem que ter oportunidade, mas quando ela chegar, você tem que estar pronto. Se você perde, vai saber quando vai ser a próxima, né? E aí, foi essa aula. E daí, a gente deu várias outras aulas juntas também. E ela também me acompanhando, né? Me dando várias dicas. E até que um belo dia... Olha como o network é importante. Ela me convidou para um processo seletivo na FIAP para dar aula de banco de dados. Ela me indicou ali, porque ela gostou do jeito, né? Gosta do jeito que eu leciono, né? Do jeito que eu interajo, que eu repasso, né, o meu conhecimento. E ela me indicou e eu passei no processo, tanto que estou lá até hoje, inclusive muito feliz, eu gosto muito de dar aula. E eu acho que essa é uma prova muito palpável de como o network é importante. Foi a partir dali, acho que muita coisa mudou muito na minha vida. Por quê? Eu tinha um sonho muito grande de aula em universidade, mas assim, de muitos anos atrás. Mas eu não achei que seria, isso aconteceria comigo tão rápido. Mas nem de longe. Para mim, isso é uma coisa depois dos meus 30 anos para mais. Mas, Mariana, não é que as coisas estejam rápidas. Uhum. Se você analisa um pouco, cara, você passou estudando toda a temporada de isolamento da Covid. Uhum. Você estudou e falou assim, não, esta não é para mim, fisiotecnólogo. Não, isso daqui poderia melhorar com essa daqui. Então, não é que as pessoas, quero que vejam isso, né? Não é que seja rápido o processo, né? Ou seja, se bem é certo, 1 ou 2 anos é rápido, mas são uhum. 1, 2 anos que tu vai ralar, tu vai sentar, tu vai pegar tua cadeira, como falam aqui, cadeira na bunda e bunda na cadeira. Uhum. Com certeza. E diga, 4 horas, 5 horas estudando, cara. É assim que se chega a esses momentos, né? A esse com rapidão que todo mundo acha que é assim também, né? Mas assim, como vocês, parte de sua rotina, seu hábito fazer isso, a gente uhum. acredita que é muito rápido, né? É verdade. Mas veio de muito estudo, realmente, assim. Muitas horas sentada fazendo lab, muito livro, né? Lendo muito livro, não só, por exemplo, da certificação do CCNA, que eu quase... Tive um AVC de tanto estresse para fazer essa prova, porque é uma pressão que eu colocava na minha cabeça, assim, falei, não, eu tenho que passar a primeira, não. Eu não aceito fazer 2 vezes essa prova. E eu passei na primeira, graças a Deus. E Marcos te cobraria, porque eu converso muito com o Marcos e falo, não, cara, primeiro 6 meses, CCNA, todo mundo, primeiro Isso. 6 meses, CCNA. Exato, mas eu achava que ele estava louco, mas eu percebo que é muito verdade, porque é muito conteúdo, e se você não... faz isso, não pega isso numa uma velocidade constante. Quando você já passa, por exemplo, 6, 7 meses que você viu, o primeiro conteúdo você já esqueceu. Então, como é muito conteúdo, é importante você pegar o máximo que você puder no menor tempo possível para não se perder o que você viu lá no início, porque é uma jornada bem longa. Hoje em dia eu entendo isso perfeitamente. E ele sempre deu essa meta, né? Primeiro 6 meses, CCNA. Eu tirei com 1 mês e 17 dias, exatamente. Eu fiz a prova em julho, dia 17 de julho. De 2021. E é muito estudo. Eu passava horas lendo, estudando, fazendo resumo, vendo vídeo. Mas ninguém vê, né? O pessoal fala, não, aconteceu muito rápido. Assim, a gente parece que é rápido, porque eu acho que a gente se planeja vendo muito lá na frente. A gente não confia na nossa própria capacidade, né?
Mas aconteceu na velocidade que eu não esperava, com tudo na minha vida, assim, né? Depois de ter entrado na área. Mas a gente só consegue porque a gente está pronto, né? Então, foi todo esse esforço que a gente faz atrás, que a gente continua fazendo, né? Para conseguir manter o nosso conhecimento. É, acho que me ensinar também me ajuda muito, porque eu lembro muito mais do que eu falo do que eu leio, né? Acho que com muita gente deve ser assim também. Nós já tivemos um monte de livro, assisti um monte de vídeo, tá? Um monte de aula, mas tudo que eu ensino, eu nunca mais esqueço. Pode ser uma vez só, eu nunca mais vou esquecer. Então, isso me Com ajuda muito certeza. também. Tudo é uma prática constante, né? E lo bacana, pegando um pouco o soft skill com o que você está falando, quando você sabe toda a história do conto, de princípio a fim, é mais fácil desenvolver sua fala. Quando você não sabe por pedaços da história, cara, você se cai em uma entrevista porque você não está preparado. Você só pegou alguns itens e não fechou todo o Isso. círculo, por falar assim, né? Isso. É verdade. É, tem muita gente. Durante a pandemia, acho que eu vou começar daí. Durante a pandemia, muita gente acabou se deslumbrando um pouquinho com o mercado de tecnologia, porque vieram várias notícias de é uma área que você vai ganhar muito dinheiro, tem muita vaga aberta, muita oportunidade, Programação. programação, vocês vão estourar. Só que as pessoas não entendem o quão duro é. Não é um curso que você vai fazer que você vai sair sênior e vai ganhar o salário de 20 mil reais. Isso não existe. E tem muita gente que acha que veio com essa sede, pegou, por exemplo, começou a estudar 6 meses atrás, Malemar, e começou a se aplicar para umas vagas absurdas, por exemplo, e não consegue, porque muita coisa exige fundamentos de várias outras, né? Por exemplo, se você trabalha com front-end, você precisa saber um pouquinho de alguns frameworks, dependendo da empresa. Você precisa saber um pouquinho também, né, de alguns. O básico, né? Então, JavaScript, HTML, CSS, e aí por diante. Às vezes, tem empresa que pede um pouquinho de banco de dados, né? Dependendo do que você faz. É, algum conhecimento de algum tipo de plataforma de nuvem, então AWS, assim por diante. E o pessoal acha que ele vai saber HTML, CSS, ele vai estar empregado ganhando 15 mil reais. Isso não existe. Então, muita gente acha que desistiu na época e muita gente ficou indignada porque não passava nas entrevistas, por exemplo, porque duas coisas que aconteceram. Recrutadores que não eram da área de tecnologia fazendo entrevistas para tecnologia sem saber o que pedir e gente despreparada achando que ia enganar essa galera. Então, foi a turminha do No, apocalipse. e o marketing, né, Mariana? Eu nunca vi em esses últimos anos tanta publicidade enganosa. Que Muita. você, em 6 meses. Ou seja, toda a vida existe, né? Toda a vida ha sido. Mas estes 2 últimos anos, cara, é absurdo as pessoas como caem este jogo, né? Mas por quê? Porque não quer aprender os fundamentos, o que você estava falando, não quer pagar o preço de pagar. Cara, tu não vai pegar os fundamentos em menos de 6, 1 ano. Ou seja, isso não existe. Não. E a Vende outra esses coisa que é cursos. imediatismo, é o que se vende em estes dias, né? Pois é. Por exemplo, faz o curso ali por 4 meses. Você não conseguiu emprego ganhando tantos mil reais, é o seu dinheiro de volta. Putz, que negócio absurdo. Tem muito, né? E a Aqueles frustração, cursos. e o preço a pagar, Mariana, que é a É. frustração. Ou seja, Nossa, é muito dolorido. el tipo fica deprimido, fica aí em casa metido, e al final, cara, é Não uma coisa dá. triste. O cara Muita, só porque tirou muita gente dinheiro vai e. enganada. E acabou. E você ficou lá frustrado, porque por vários motivos. Ou porque o conteúdo ali não entregava nem 50% do que prometeu, e você não te dá um fundamento de absolutamente nada. Ou porque você também, a pessoa também é imediatista, queria pegar tudo pronto, mesmo que o curso durasse, por exemplo, um bootcamp, que muita gente acaba fazendo hoje em dia, esses bootcamps longos. Acha que vai pegar só por estar inscrito. E aí, aluno faz isso, tá? Eu tenho conhecimento de causa para dizer que aluno faz muito isso, que por estar matriculado por osmose, ele vai aprender, vai absorver o conteúdo, senão existe. E as pessoas se frustram nisso. Imediatismo e milagre, que não tem milagre. Ou você lê sem estuda, ou nada feito. Não existe milagre, né? E eu posso dizer isso porque eu sou um ser humano extremamente imediatista.
Mas a gente vai aprendendo que não é tudo que acontece na hora que a gente quer e as coisas têm um processo, né? Tem as etapas que não podem ser puladas, principalmente fundamento. Y eso es lo más, así vamos a hablar así, lo más enterado que hay, ¿no? Es una cosa que es, que, claro, esto aquí, ¿por qué? ¿Por qué no encabezado de TCP/IP? Claro, si a gente hablase solo de TCP/IP serían horas y horas y horas. Mas tuve ahí un Exacto. curso de 4 horas, aprenda TCP/IP de inicial o de iniciante a avanzado, a giro. Cara, es absurdo. E te fala Não assim, existe. caraca. É que nem esses cursos que falam que, por exemplo, de curso de linguagem de programação, em específico, por exemplo, que teve durante a pandemia, ainda tem um monte, tá? É, já para aprender Python, para aprender JavaScript, para aprender Java. E o que faltava? O pessoal pega esses cursos malucos, que não tem fundamentação de nada, e aprende a linguagem, aprende a sintaxe. Chega na hora de aplicar, não consegue, porque não tem fundamento de lógica, de algoritmo, não sabe a aplicabilidade daquilo, ela sabe a sintaxe da linguagem. E acabou. Ela consegue trabalhar com isso? Malemar como júnior. E olha lá, com muita gente pegando na mão. Porque que nem. A etapa, que é a base, que é algoritmo e lógica, ninguém quer pegar porque é um saco, né? Muito difícil falar alguém falar assim, não, eu amo. Tem os doidos que Não, gostam, né? A galera da não, engenharia costuma ser fã. não. Mas não é Mas uma assim, coisa que o pessoal fala, eu amo demais, né? Mas não dá pra correr. são poucos, cara. Tu tem que ser nerd. É, Sim. porque se eu pegar um fundamento, cara, não é fácil. Assim, um fundamento totalmente de raiz, né? Cara, é assim, até falar de RFS. E tu fala assim, que RFS? Que são RFS, né? E Nunca ouvi muita pessoa falar. nunca ouviu falar, assim, cara, e como é que chegou aí, né? E esse Pois é é. el grande problema, né, Mariana? Como filtrar el día de hoy eso? Porque no vamos a hablar que así, esta generación, além de ser inmediatismo, tiene el mayor problema de muchos años que tiene mucha, pero mucha información. Cara, y lo peor, que agora te vendem pacotes. O sea, não te vendem Sim. solamente uma coisa, né? Te vendem como cinco coisas e al final te dice, oh, e todo por subir o valor do produto, né? Porque se te vende solamente uma coisa, é como que, eu quero ganhar 3 contos, não quero ganhar R$ 100 por este curso. Te vende um pacote e tu te sientes oprimido a estudiar todo esse pacote e tu al final sabes que todo esse pacote, um não tem nada que ver com outra coisa. E o pessoal faz muito isso, acho que com faculdade também. Também, voltando à pandemia, né? Quando a pandemia estourou, assim, o pessoal começou a estudar mais de casa, apareceram várias universidades criando cursos novos, né? Sem ter uma grade estruturada, sem ter professor especializado naquilo para poder ensinar. E acabaram vendendo graduação a toque de caixa. Não só graduação, né? Como quaisquer outros desses cursos, essas plataforminhas de tudo, né? De programação, de tecnologia, dropshipping, tudo que essa coisa que promete dinheiro rápido, mas não existe milagre, começou a vender esses cursos a toque de caixa. O pessoal compra, às vezes parcela aquele 1 milhão de vezes no cartão de crédito, porque os cursos geralmente são caros, né? Então, por exemplo, o cara fala assim, ó, só hoje, de 7.500 por 5 mil, só hoje. Aí a galera vai lá, passa o cartão, divide o que não pode, fala, não, agora eu vou mudar de vida. Aí chega lá, a plataforma não tem um curso, que não tem um conteúdo completo de nada. A didática da pessoa que está gravando ali ou está dando aula é ruim às vezes. Ou outra coisa que acontece também, a pessoa não tem perfil para fazer EAD e faz, porque não é todo mundo que pode fazer, porque tem gente que não consegue ser autodidata e ter disciplina para fazer as coisas de casa sozinho, precisa de estar presencialmente numa aula para pegar, né? Então são vários, assim, é uma rede absurda de Fatores, problema. né? Nossa, muito. Muito mesmo, né? Então, eu sou uma pessoa que hoje em dia eu ainda consigo ter disciplina para estudar sozinha, né? A gente vai criando, né? Tem gente que não consegue desenvolver, tem gente Aí que está, não tem e vai criando. explica como é que se chega a obter uma disciplina e foco nos estudos, Mariana, para a gente, por favor. Olha, você vai fazer tudo que você tem que fazer e repetir no dia seguinte. E acabou. Não tem milagre, não tem atalho. É sentar na cadeira e fazer de novo, até que aquilo vire um hábito que você não perceba mais que você está fazendo por obrigação. Porque
Olha, durante a pandemia não teve como aquela presencial. Ou você aprendia a estudar na marra, sozinho, ou você não estudava, você esperava voltar, o mundo voltar ao normal, se é que ia voltar, né? E voltava nas aulas ali presencialmente e tudo mais. Mas eu também não tinha esse hábito, acho que como a grandíssima maioria das pessoas não tinha esse hábito de fazer as coisas sozinho, de pegar, ler material sozinho, assistir vídeo sozinho, fazer exercício sozinho, precisa sempre de alguém ali narrando como fazer. Isso varia de pessoa para pessoa, né? Então, não tem receita mágica, cada pessoa faz de um jeito. Tem gente que assiste o vídeo e lá já entendeu, tem gente que lê uma vez já entendeu, tem gente que precisa de resumo, tem gente que só aprende ouvindo, tem gente que só aprende escrevendo, grifando, tem um milhão de formas diferentes de você fazer a mesma coisa, que é aprender. Né? Só que você tem, acho que cada um tem que entender que somos seres individuais e cada um faz de um jeito, né? Exatamente. E isso que não entendemos, né? Porque queremos. Ah, não, Mariana chegou a isso. Vou pegar a mesma técnica de Mariana. Cara, mas cada um tem seu próprio DNA, né? Então, cara, tu tens que encontrar teu caminho, né? Sim, Que é lo com que te certeza. distrai. É perfeccionismo. Tu eres perfeccionista, Mariana? Eu até demais, assim, tem aquele clichêzinho, né? Fala na entrevista, fala uma qualidade sua, eu sou perfeccionista. Fala um defeito, eu sou perfeccionista. É o clichê mais chato que tem nas entrevistas de RH, né? Mas o que acontece? Ser perfeccionista é uma bênção, uma maldição. Porque tem gente que confunde ser perfeccionista com preciosista. Aí o que acontece? Você quer fazer, por exemplo, vamos dizer que você prometeu para você mesmo que você vai ler 5 capítulos do seu livro todos os dias. Só que 1 milhão de coisas acontecem no dia de uma pessoa, principalmente quem trabalha e estuda. Então, às vezes, você vai conseguir ler 2 dos 5 que você prometeu para você mesmo. Pô, mas feito não é melhor que perfeito? Você conseguiu ler alguma coisa, né? Não são todos os dias que você vai conseguir se dedicar 100%. Mas tipo, 1% todo dia, no final do ano, é 100% feito, Lucro. né? É lucro. Então, pouquinho, pouquinho, vai indo. Eu demorei para entender isso, porque a minha rotina é bem maluca. Né? Tenho trabalho durante o dia com engenharia, tem a faculdade que eu estou fazendo, tem a faculdade que eu estou dando aula, né? E várias outras coisas para lidar, tem a família, tem relacionamento, tem a vida social, a vida da gente, né? Então tem que dividir o tempo de uma forma muito corretinha, né? E eu não entendia que tem dia que dá e tem dia que não dá, e tá tudo bem, né? Mas você tem que manter constância. Todo dia você faz um pouquinho, uma hora vira um pocão, né? É porque a gente é treinado para esse jeito, né? Ou seja, não. O único jeito de saber quanto ou até onde você vai conseguir ir é com conhecimentos, é com leitura. E não estou falando já de leitura técnica, né? Cara, é incrível que todas as dúvidas que a gente tem está escrito em livros, né? Neurociência, por exemplo, em este último ano adorei neurociência, né? Explicar por que acontecem as coisas, né? E as pessoas às vezes não estão preparadas. E esse é o segredo de ir além de uma carreira, né? Eles mesmos não sabem que estão prontos para pegar um curso, uma faculdade, um novo trabalho, cara. Se você emocionalmente não está preparado, nada vai dar certo. E desde aí começa tudo, né? E com tudo na vida, né? Eu faço isso com a academia a vida inteira. Eu começo a academia, faço 15 dias, viro sócia os outros 340 dias do ano. E aí, muita gente faz isso com as coisas, né? Tem a meta, quer muito chegar ali, mas não consegue se organizar. E é normal do ser humano, né? Só que tem coisas que se você adia muito, você já não consegue mais fazer, né? Porque o mercado, por exemplo, o mercado de trabalho, além de ser um pouco machista em algumas áreas, isso acontece, é etarista também. Então, se você tem ali os seus 50 anos, você está ingressando na área, em alguma área, não só tecnologia, muitas empresas já te consideram velho. Imagina. Então, imagina o tanto de tempo que você perdeu ali, você podia ter feito isso antes, né? Então, não perder tempo, né? O tempo que você está deixando para trás é o seu sonho que você está deixando ficar para trás, né? Ninguém vai fazer isso por você, né? Tem coisas que só a gente Pero, tem ajuda, mas só a gente faz. só que agora, Mariana, y tomando el asunto del inglés también, ¿no? La importancia del inglés en su carrera. ¿Cuándo es que usted, falo así, o el inglés va a ser un divisor de aguas en mi carrera? Olha,
É uma coisa que eu agradeço muito aos meus pais, porque eu fiz curso de inglês desde os 9 anos, até os 17, 18. E depois eu fiz novamente um refresh. Só que eu só consegui o meu primeiro emprego porque eu falava inglês, e muito bem. Então, acho que todas essas portas na minha vida só foram se abrindo na qualidade que foi, né? Em todas as empresas que eu trabalhei, trabalhei em empresas muito grandes, em locais muito bons, tive muitas oportunidades porque eu tinha idioma. Né? E tem muita gente que pode falar, não precisa, mas precisa. Não, não dá para morrer. Diferença total. Total, não tem comparação. Eu vejo muita gente que acaba se frustrando, faz entrevista e fala assim, olha, gostaram muito de mim, acharam que eu era o perfect match, só que eu não tinha inglês. Eu falei, então... Esse estomitinho aí. É, não tem, gente. E o pessoal acaba indo nesse modismo, né, de inglês não é mais necessário, não sei o quê, né? Mas é, muito, né? Infelizmente, a gente vive num mundo que o inglês está presente quase que 90% do nosso tempo, então é material técnico, a gente tem que ler, tá tudo em inglês, os melhores livros estão em inglês. Conteúdo de certificação na nossa área, né? Falando o nosso mundo assim, claro que isso se aplica a quase todas as outras áreas. Mas tudo que a gente vai ver na área de tecnologia, pouquíssimas coisas estão traduzidas. Prova de certificação, com aquelas 100 e poucas questões, tudo em inglês. Livro, tudo em inglês. Laboratório, tudo em inglês. Aí a sede dessas empresas grandes que todo mundo sonha em trabalhar, tudo fora. Tem que se comunicar com a diretoria às vezes, participar de alguma reunião, tudo em inglês. Você faz o quê? Você consegue enganar até um certo ponto. Depois... Mas e aí também, às vezes, tem a oportunidade do trabalho que o cara não... Tu está como júnior. E às vezes o sênior não fala inglês e tem que chamar a TAC de Cisco, por exemplo, já que estamos falando de Cisco, né? Sim. Cara, porque se tu tem os fundamentos, tu vai entender o que está falando o cara, né? Uhum. E tu fala assim, não, eu falo inglês, cara. Só esse fato de tu falar assim, não, eu falo inglês e posso falar, faz a diferença total, porque tu vai dar solução a uma coisa que talvez tenha que esperar que chegue um tradutor e o tradutor repassar e tudo isso. E as soluções, às vezes, a gente precisa que sejam imediatas, né? Uhum. Então, faz muita diferença. Muita. E falando da idade do trabalho, né? Cara, agora tu pode ser empregado em qualquer parte do mundo. E essa é uma vantagem. Maravilhoso, assim, né? As pessoas falam assim, não falam assim, caraca. Por exemplo, meus compatriotas se queixam do salário baixo do Peru, né? Mas fala assim, cara, e tu já testou ir a... Ou não te procuraram? Porque assim, uma coisa é que eu procure e outra coisa é que me procurem nas empresas. E o que me passa dia de hoje, né? Uhum. Eu perco muitas oportunidades porque eu não falo inglês. Mas estou com um professor já particular, estou tomando já providências, né? E as pessoas não se ligam essas coisas, né, cara? Eu assim... É. Porque, pero se tu não fala inglês, tu nunca vai sair desse patamar. Uhum. Exatamente. Pode... Aí a pessoa sabe que tem um problema e nunca quer resolver esse problema. Pois é. Irlanda, por exemplo, Irlanda é um país que procura analistas de TI que dá medo. Austrália, Canadá, Portugal. Não recomendo Portugal, mas tem muita gente indo para Portugal, né? Mas talvez é o pontapé inicial, né? Para muitos, né? Uhum. Então, cara, sempre há um começo para todo, né, Mariana? Mas se tu não quer ver isso, tá. Uhum. Olha, eu conheço muita gente que trabalha de casa, principalmente depois, né, da pandemia, que começaram a aparecer esses trabalhos em vagas em todo lugar do mundo. Não importa de onde você é, trabalha remoto, no horário ali que é estipulado, às vezes nem tem horário, é só você fazer as entregas. No conforto do celular, ganhando em dólar e em euro, porque eu falo inglês. Às vezes o cara nem é o mais top, tecnicamente, mas ele fala inglês. Imagina. É comunicação. É verdade. Aí, é comunicação. Sim, e abre muita porta, né? Por exemplo, às vezes eu te oferecido, vou dar chutar um valor nada a ver. Às vezes é te oferecido um salário de 5 mil euros, ou 5 mil dólares, enfim. Lá, para eles, é uma merreca que eles estão gastando com funcionário externo. Mas para a gente, quando a gente faz a conversão vivendo aqui no Brasil, por exemplo, é uma bolada.
É um valor que acho que muita gente nunca É sonhou. um valor de sênior, né? E às vezes tu tá como um júnior pleno, né? Sim. E é muitas dessas, Maria, né? Eu até falo, muitas. Infelizmente, Latam não se dedica o tempo necessário aos profissionais a dar prioridade a isso, né? E eu Sim. também demorei em cair minha ficha, porque eu mais ou menos sou como você, né? Eu quero todo, né? Eu falei assim, ah, não, tenho que, estou perdendo tempo nesse, tempo nesse. Mas aí, o que acontece é que chega essa ansiedade de que parece que não faço nada. Mas aí, eu peguei uma mentoria. Quando eu peguei uma mentoria, mudou muito a minha vida. E comecei a entender muitas coisas que são óbvias, né? A Sim. gente vê, né? São óbvias, mas tu, cara, se não chegar uma pessoa externa a falar assim, ó, tá fazendo isso, vamos olhar tu LinkedIn para começar. Como está sendo, como tu queres ser uma pessoa que esteja no mercado se tu LinkedIn está desatualizado há 3, 4 anos, se não posta nenhuma coisa de nem repostar, né? Ou seja, beleza, não tenho os conhecimentos para ser porque estou na área. Reposta. Pois é. Ou lê e fala com outras palavras, né? Pois é, eu conheço muita gente que fez isso e tem uma. Aumentou, acho que triplicou a rede do LinkedIn, que é a Bari, a Mariana Sukevics, que tava, passou por aqui também, que ela estagiou comigo, começou a fazer a faculdade comigo. E ela faz isso, ela faz uns posts, gente, sensacionais. Sensacionais, assim, de coisas técnicas, coisas da área de segurança, novidades, notícias. Então, você tá se mostrando ali é muito importante, né? E fora que seu LinkedIn é uma vitrine, né? O pessoal acho que acaba menosprezando a ferramenta, mas é uma vitrine incrível, né? Por exemplo, você vai no evento de parceiro, de parceria, por exemplo. Ali você fala com muita gente. Você passa o seu LinkedIn, a pessoa te adiciona. Essa pessoa que conhece outra pessoa, que conhece outra pessoa, que também conhece uma pessoa que você conhece, aí já tem um vínculo, um assunto, a pessoa, você já fica aparecendo constantemente ali na timeline da pessoa, e aquela é aquela brincadeira que todo mundo faz. Quem não é visto não é lembrado. Então, se você não pôr a cara no sol, quem vai saber que você é um bom profissional? Ninguém. Né? O LinkedIn atualizado, que é importantíssimo. Eu também achava que não. Até que um dia eu tomei vergonha na minha cara, eu coloquei tudo que eu tinha que colocar, atualizei trabalho, certificações, idioma, tudo. E olha, é aquilo que aconteceu, o que eu também não acharia que fosse acontecer, que ao invés de eu procurar as empresas me procuram, porque me encontram nas buscas, né? Ou com as palavras-chaves, né? Ou com as características que eu tenho no meu perfil ali. Então, por exemplo, uma certificação específica, um idioma específico. Então, a gente acaba sendo encontrado, né? E faz, putz, uma diferença absurda. Se todo mundo começasse por aí, que é arrumar o LinkedIn, acho que pelo menos uns 30% do problema do pessoal que está procurando e não encontra seria resolvido. Cara, o LinkedIn, eu, a partir desse feedback com essa mentoria, que agora é meu amigo, né? O meu mentor virou meu amigo, né? Já é muito melhor ainda, né? Já quando. Porque assim, a vida se trata de relacionamentos. Se você não trata. Não estou falando que tenha um novio, noiva, né? Estou falando assim, de relacionamentos entre Sim. pessoas mesmo, né? Então, porque há uma coisa que é bem certa: você não sabe tudo. Não. Você não se engane com isso, cara. Você pode ser bom e no momento menos pensado vai acontecer algo em sua vida que fala assim, caraca, ¿cómo voy a resolver eso? No, voy a Pois leer, voy a é. estudiar. Voy a leer, voy a estudiar. Mas tú no tienes tiempo de leer, estudiar. Tú tienes que arrumar esa parada luego. Entonces fala así, É verdade. cara, esta parada, ah, yo conozco a Mariana, ¿no? Por ejemplo, Mariana que ahora está en Fortinet, ¿no? Que é seu xará, né? Mariana Burra. Sim. Um grande abraço desde aqui, Mariana. E é importante, porque assim, é mais importante você saber, você conhecer quem sabe. Porque ninguém sabe tudo. Se todo mundo souber um pouquinho, você saber que o outro sabe o negócio que você não sabe tanto assim, todo mundo se conversa ali, um ajuda o outro e também faz. É um network por baixo, né? Que a gente acaba fazendo, né? É um networking, todo mundo precisa de todo mundo, né? E todo mundo vai se ajudando. É um networking ativo, né? A questão é essa, né? Porque assim, não adianta que eu tenha 5 mil, 10 mil pessoas se não interactuo, se não faço alguma coisa.
y puede tener miles, ¿no? Más, claro, 50 básicos. 50 siempre personas que están, ¡ay, oh, cómo va! Y todo eso, ¿no? Porque así, es lo que falo, ¿no? Gerar un relacionamiento no es de un día para otro, ¿no, Mariana? A Não. gente precisa ir devagar. Yo que ya tengo cara de pau mismo, yo falei, ¡ay, cara, cómo va! Que no sé qué, no sé cuánto. Mas por qué acontece eso? Porque eu tenho atrás de mim, já tenho uma trajetória, atrás de mim, já tenho já uma visibilidade. Ah, estou falando com Tommy, que não sei o quê. Estou dando só um exemplo. Não quer dizer que seja assim na vida real, né? Então, Sim. mas assim, querendo ou não, a visualização, ele te dá uma confiança, né? Oh, porque tu, em algum momento, também vas ajudar, também vas a fornecer esse conhecimento que outra pessoa não tem. É verdade. Uma pessoa vai ajudando o outro, né? Uma mão lava a outra. Eu te ajudo com uma coisa que você não sabe tanto assim, você me ajuda com algo que eu também não sou expert, mas você sabe muito mais que eu. E assim a gente vai conhecendo gente. Aí outra coisa que acontece. Eu te pergunto alguma coisa que você também não sabe, que eu achei que você soubesse, mas você fala assim pra mim, Isso que mas eu eu queria falar. conheço alguém que sabe. Aí você Leio minha apresenta outra mente. pessoa. É sempre assim. Então vai aumentando, né, seus contatos, o seu networking, né? Dessa forma mais ativa. Não você fosse assim, não, vou procurar exclusivamente network para conhecer gente. Mas porque você tá ligado ali de alguma forma, né? Teve todo um contexto por trás. Aí toda vez que acontecer alguma coisa que tiver, por exemplo, o mesmo assunto, alguém vai lembrar de você daquele momento. Você acaba se encontrando em eventos por aí, que é o que acontece mais que acontece, né? Eventos que Consolida mais, né? consolida mais. E, por exemplo, no último evento que eu fui, eu tava me sentindo vereadora de São Paulo, conversando com um monte de gente, né? Pelo menos um oizinho que eu vi de vista, troquei um e-mail, conversa. Cara, e esse e te ha passado que tu fala assim, tu tá caminhando aí, sente, e aí, Tommy, que não sei o que, eu Aí fica que lembrando, te meu Deus. entrevistei. No, yo que te entrevisté ahora último, lembra que tuve una entrevista conmigo, que no sé qué, de trabajo, ¿no? O sea, eso te da una respuesta y una buena avaliación de lo que usted está haciendo, ¿no? Para que otra persona lembre de usted, Mariana, no es Com de graça, certeza. no. Não. É muito Ah, importante, né? tive É muito alguna saboroso. cosa. É, alguma coisa você fez para que essa pessoa lembre de você, cara. Porque assim, é impossível que tu vá a um evento, mas aí que está, né? Em isso, eu não entendia também, Mariana, que os eventos eram muito importantes para consolidar o networking e para dar-se a conhecer a muitos, né? É muito E também... importante. E também entendi que uno tiene que cuidar su imagen. A veces también en el camino, o porque vemos una referencia, o porque alguna persona nos fala así, cara, tú eres un producto, tú vas a ese evento, cara, gasta grana en vestir, ¿sabe? Cara, É usted tiene verdade. que llegar ahí chique de más porque usted es el producto. Así, ¿no? Parece engraçado, Mariana, más. É assim que você tem que vender-se, né, cara? Porque assim, não há outra. Ou seja, o produto é Tommy Chin. E como é que tenho que fazer a vestimenta Tommy Chin, cara? Não é só assim, tá, não é São só. muitos fatores, né? É o que eu Sim. quero dar a entender, né? Que estamos falando esta noite, que o sucesso não é somente de hard, soft skill. Es networking, ahora estamos hablando hasta de vestimenta. O sea, son muchas cosas, ¿no? É como você se porta, é como você conversa com as pessoas, como você as trata. Aparência não é você estar vestido com o mais caro, mas você estar coerente no ambiente que você está. Tem lugar que a gente consegue mais despojado, tem lugar que você tem que ir mais formal porque o ambiente pede. Importante é você não, assim, eu sei que tem gente que gosta de causar impacto, mas você não destoar do ambiente é muito importante também. Por exemplo, um evento formal. Você não precisa estar com a roupa mais cara, mas você tem que estar de acordo com o ambiente que você está. Eu acho que parece uma coisa muito boba de se dizer, mas tem gente que não se dá conta disso.
né? Às vezes está no evento formal, tem clientes ali, possíveis clientes, ainda mais quem trabalha de forma autônoma, né? Isso é importantíssimo. É seu networking ou é seu networking, senão não vira nada. E aí não se dá conta da aparência, né? Não se cuida do mínimo, né? Não está alinhada, não está vestido de acordo com o local. E não tem a ver com dinheiro, tem a ver com noção mesmo, né? Falando assim abertamente, é você saber onde você, o lugar que você está. É, faz parte, é tudo da imagem que você está passando, né? E agora estamos na época que a gente nem precisa estar assim gastando um dinheiro grande, né? Porque tu pode estar aí com jeans, uma blusa e um... Agora esqueci a palavra esta da jacket. Um casaco? Um blazer. Claro, e o blazer te salva a vida, cara. O blazer coloca aí. Nem precisa de gravata, nem precisa. Cara, é blazer. Pode estar de tênis e todo isso. E tu blazer. Pronto. Acabou. Pronto. E é importante a imagem que você deixa, né? Por exemplo, se é uma coisa agradável. Por exemplo, outra coisa que o pessoal erra muito e é bobagem também. Taca perfume forte. Aí a pessoa vai lembrar que você aquele perfume que deu dor de cabeça, que foi insuportável. Coisa muito básica, assim, ó. Eu falei, gente, mas é tudo um conjunto do bom senso. É, mas isso só aprende porque alguém repassou para você, né? E hoje estamos fazendo assim. Eu não vejo alguém falando dessas coisas, Mariana. Não, e é necessário pra caramba, né? Pues sí, y eso es lo que tratamos de hacer, ¿no? Y tanto también para más es hombres, meninas, hombres, para los dos lados, ¿no? Sí, tanto hombre como mujer, y principalmente quien está entrando ahora no mercado, ¿no? Quien acabó de salir de la escuela, está haciendo facultad, quer se lanzar en el mercado. Ya vi mucho, ¿tá? Vai numa entrevista. O cara está de calça rasgada, camiseta de time e chinelo, já vi muito. Ou de calça, ou por exemplo, o problema não é nem a vestimenta, é o ambiente. Se você tá numa empresa que é de boa, que é despojada, não vai pegar nada. Mas você vai, por exemplo, numa empresa que é mais tradicional, você aparece assim, que imagem que você tá passando? Que você tá pouco ligando. Já começou daí, né? Aí as pessoas não sabem se portar, não sabem se sentar adequadamente, não sabem trocar uma conversa sem usar gíria o tempo inteiro. Não tem uma boa dicção, né? Não tem vocabulário para conversar. Então, é tanta coisa que parece pequena. E às vezes, bom, é conhecimento, Mariana. Ou seja, se tu... E não estamos falando técnico, novamente. Não. Cara, você... Por que não tem um bate-papo? Porque não tem leitura. Simples assim. Eu, em este ano, leio mais livros que em toda a minha vida, Mariana. Não de técnico, estou falando. Ou seja, sim. E fala assim... E tu vê que, segundo tu vai ganhando maior conhecimento, ele vai gerando-se como um cromossoma novo em seu corpo, sabe? Vai sendo parte de seu DNA, que chega um momento que você vai falando coisas que nem você se... Ou seja, é já inato a conversa que tu faz. Basta fazer uma leitura facial, basta fazer os primeiros minutos de lo que ele está falando. Ah, falo como cliente, né? Cliente vendedor, né? Porque yo estoy ya en esa línea, ¿no? Pero si el cara me fala así, oh, ya me faló que no le gustó eso, que le gusta esto, claro, voy por esa línea. Y si tú no tienes un bate-papo, bom, engrasado, o sea, a veces tienes que también saber en qué momento hacer una piada, en qué momentos también, o sea, todo es un análisis muito minucioso, né? É uma coisa que... Mas isso, novamente, é leitura, né? Não adianta é prática, tu querer, né? E falar e, cara... Eu, meu primeiro produto, quando vendi, me demorei 15 minutos. Eu fazia propaganda publicitária. 15 minutos. E o último produto que eu vendi, já quando... Eu vendia para fechar, já sabe? Ou seja, já com assinatura... Hora e meia, duas horas. E manter um bate-papo de hora e meia a duas horas, o cliente não... Ou seja, se alguém te escuta todo esse tempo, é porque está acreditando em você. Com certeza.
Ninguém tem tempo para ouvir outro mais de 5, 15 minutos, Mariana. Uh-uh. E sobretudo, saber escutar. Essa é uma falha terrível, né? Que temos esse eu aqui, né? Que eu também tive, uh-huh, já em meu tempo, né? Mas assim, escutar, aprender a escutar. E não, uh-huh, ficar na defensiva em uma conversa, né? Entender, sim, que você é humano e você não vai saber tudo. E tem também a questão, por exemplo, se você está tentando vender algo para alguém, você está vendendo um produto, um serviço, tem muita gente que fala, mas para você é fácil. Não é, tá? Eu não sou a incrível vendedora, né? Assim, eu conheço muita gente infinitamente melhor que eu. A gente vai melhorando e vai aprendendo a ouvir e vai se, né, se reciclando. Mas o pessoal não sabe ouvir. As pessoas não sabem as perguntas certas a se fazer. Não entende que, por exemplo, numa empresa maior, se você está vendendo para um cara que ele está num ambiente mais caótico, ele não vai ter uma hora e meia para te ouvir. Ele vai ter 15 minutos. Se você não faz o seu trabalho em 15 minutos, se você chega no 16º minuto, você não chega onde você tinha que chegar, o cara já parou de te ouvir, ó, há muito tempo, né? Então, o tempo dele ali é precioso. Você não... você tem que fazer o seu trabalho no menor tempo possível, claro que da forma possível também, né? E lembrar que tudo é contexto, né? Tudo é análise, é contexto, é fazer as perguntas certas, é manter uma conversa, porque se você fala sozinho também, você perde a atenção da pessoa, você tem que meio que forçar, usar técnicas, né, que a gente chama, para fazer a pessoa estar engajada no papo ali com você, né? E o cliente sempre vai perder aí o contato visual. O celular é um aparelho que... Cara, se tu vai fazer um negócio e tem o celular, cara, aí na mão, meu amigo, se fazer um barulhinho, perdeu o foco. Acabou. Acabou a história. É verdade. Então, sim, são várias coisas, assim, que você vai na prática aprendendo. E acho que a maior dica de tudo é fazer, é pedir dicas de quem faz da forma que você gostaria de fazer, né? Sempre. Né? Porque ninguém nasce com tudo na cabeça. Vender um produto como se fosse para mim, né? Ou seja, por que eu compraria esse produto, né? Uhum. Seja, quando eu acredito no produto, ou seja, é muito mais fácil vender. É verdade. Porque sabe que você tem um produto bom. Mas, cara, quando tu não tem um produto bom, é difícil vender, Mariana. Tu pode ser super vendedor. Nem você está acreditando. Tu pode ser super, super vendedor, mas... Não tem milagre, né? Você, como é que você convence uma coisa que nem você tá convencido? Você não passa confiança para ninguém, né? Então, acho que isso é importante também, você trabalhar com o que você acredita, né? Que seja algo bom. Por isso que a gente estava falando de princípio e valores, né? Ou seja, uhum, se tu vai para uma empresa, tem que saber isso, né? Sim. Agora que você saiu de Cisco, a gente estava conversando em off, né? Uhum. Que conselhos, ou primeiramente, que fatores determinaram a você tomar uma decisão de sair de uma empresa que para muitos é um sonho trabalhar aí, né? Mas, sim, você tem primeiro que colocar-se na pele da pessoa para entender o porquê está tomando essa decisão e não julgar, uhum, oi, pero si es Cisco, ¿por qué va embora, né? Cara, uhum, primeiro coloque-se em minha posição e veja minha realidade, né? Porque, uhum, assim, talvez eu possa ir mais rápido por os objetivos e metas que tenho por outro lado e não por aqui. Isso. Aqui vou ligar mais, vai ser talvez mais lento. E aqui, uhum, eu posso posicionar-me mais rápido no mercado, por exemplo, né? Eu acho que foi principalmente esse fator que me fez decidir também. Porque eu queria estar mais exposta ali no mercado e queria ter mais oportunidade de trabalhar nos projetos, nas vendas. Eu estava um pouquinho ali mais no background da coisa, sabe? Só no plano de fundo ali, mas eu queria ter uma posição mais ativa nisso. Então, a forma que eu encontrei de fazer isso mais rapidamente foi procurar fora, mas ainda vendendo Cisco, né? Ainda sempre trabalhando com Cisco, porque é uma coisa que eu gosto, que é o que a gente acabou de comentar. Eu acredito, eu vejo valor, eu vejo qualidade, então, para mim, é muito fácil, né? Falar sobre. E
por ter essa oportunidade de trabalhar mais à frente, estar mais próximo do cliente ali, de poder ver como é a implementação, né? Claro que eu não, como pré-vendas, eu não implemento, né? Mas eu estou ali um pouco bem mais perto da tecnologia, da aplicabilidade da coisa. Então era o que eu queria mais vivência, né? Então foi isso que eu busquei principalmente. E acredito que a vivência traz maiores desafios, né? Muitos. E o único jeito de aprender é estar com manos na massa, né? Que falam assim, uhum. Cara, ou seja, não adianta, você pode saber, já tem os fundamentos, mas se você não aplica, é complicado, né? Se perde, né? E al final é frustração, né? Al final, uhum. Seja, tu sabe muito e não pode aplicar, então não faz sentido. Com certeza. Seguir essa linha. Isso te direciona também, né? Por exemplo, na nossa área de tecnologia, além de ter muitas vertentes, né? Eu comecei com programação, mas eu já não faço mais isso, né? Não é o que eu foco, apesar de saber. Na área de redes, então, mais ainda. É cloud, é data center, é cybersecurity, é a parte mais de routing switching, né? Que a gente costuma dizer, wireless. Então, são várias vertentes diferentes. E quando a gente faz um pouco de tudo, a gente vira um grande quebra-galhos, né? Você não consegue se especializar em nada. Generalista, né? Generalista, né? Em muitos lugares, isso é muito importante, isso é muito necessário. Só que dependendo do rumo que você quer tomar a sua carreira, eu acho que uma hora essa decisão tem que ser feita, né? Cedo ou tarde. Se especializar em algo, acho que foi uma dessas... Essa questão foi um dos fatores que me fez tomar essa decisão também. De poder me especializar mais do que eu gostaria de fazer, né? Então, continuo tendo acesso aos ótimos materiais também para me especializar com isso, né? A gente nunca sai. A gente sai da Cisco, mas a Cisco não sai da gente, porque a gente continua fazendo a mesma coisa. E acho que foi... Me balizou muito, sabe? Essa decisão, assim, foi um divisor, né? Do que eu queria fazer, do que eu queria focar. Você tomou a decisão sozinha ou tive aí... Ah, não. Não tem, né? Acho que é muito difícil a gente fazer alguma coisa sem pedir opinião de alguém. Mas teve o pessoal que trabalhou comigo, que lá também. Meus próprios gestores, a minha família, meu noivo. Muita gente, né? Que a gente acaba consultando. Me dá a sua opinião, o que você faria, né? Então ajuda a gente a pensar. E o outro, Mariana, também é sair em bons termos, né? Com certeza. Nossa, porque sim. Porque o mundo dá voltas e amanhã, mais tarde, tu não sabe que vai voltar lá. Pois é. E a porta tem que estar aberta. Muito. Sim. É uma coisa que eu prezo muito. É todo lugar eu procuro fazer o máximo que me cabe para eu sair de portas abertas, né? Porque é exatamente isso. A gente não sabe o dia de amanhã. Esse mundo, apesar de parecer ser muito vasto, é um mundinho muito pequeno. Todo mundo acaba se conhecendo em algum momento, né? Então não dá para criar inimizades, nem sair brigado com ninguém. Isso não existe, não funciona, né? E as coisas se espalham muito rápido. Então, melhor sair de portas abertas, exatamente, de forma amistosa, né? Não, assim, não só por essa parte do interesse, porque são pessoas, e a gente vende para pessoas, a gente trabalha com pessoas, a gente não vende para o CNPJ, a gente lida com pessoas. Não dá para, né, ter um relacionamento conturbado ali, sair e virar as costas. Não funciona, em lugar nenhum. E as pessoas acham que é complicado isso, né? O sea, mas aí que está seu trabalho, né? Desse momento que você vai tomar sua posição em uma empresa, uhum. Cara, você já tem que saber se as portas estão abertas do seu gerente, né? E se não está aberta, você tem que criar uma estratégia para poder chegar nesse cara e começar a trocar ideias. Uhum. Quando já você quebra essa barreira de aí para a frente e, sobretudo, falar com a verdade, né, Mariana? Uhum. Desde, se tu é assim, a gente às vezes quer inventar outra moda, mas não há nada como a verdade, né? É verdade, com certeza. E você ser sincero, né? Porque eu acho que você, mesmo que, por exemplo, vamos dizer que você está saindo de uma empresa, indo para outra, ou pediu demissão de alguma forma. Se você mente, né? Se você omite, ou você acaba dando uma
uma faltada com a verdade ali, naquele momento, né, com os motivos, enfim, tanto com o seu novo empregador como com os antigos. Nesse universo, no final do dia, todo mundo se conhece. E uma hora, a verdade vem à tona, é ficar muito feio. É muito feio. Já pensou você se queimar por um negócio desse tamanho? Nessa sinceridade, acho que não mata ninguém. Não, e o pior é que o peixe morre por la boca, né? Uhum. Ele, o que não tinha que falar, fala a pessoa que também conhecia essa, e aí, detonou. Pois é. É aquela volta naquele assunto do relacionamento, né? Então, assim, claro que todo mundo é humano, a gente não é perfeito 100% do tempo, mas manter o bom relacionamento, né? Nem que seja só no, opa, tudo bom, e acabou, né? Não precisa ser melhores diplomata, amigos. É muito diplomata. Diplomata, 100%. 100%. Com certeza. Quando tu, ou quando você estava nas empresas que já passou, tinha essa oportunidade de conversar com o gerente, com o gestor? Uhum. Porque assim, por lo que eu vejo, a seleção de empresas que você fez foi as melhores, né? Porque uhum. quando uma empresa valora funcionário, cara, não tem preço, não. E há muitas empresas que falham em isso, né? Reconhecimento. Sim. Porque é fuga de talentos, né? Porque uhum. Porque existem muitas empresas, né? Às vezes nem é por salário, Mariana, senão porque esse gestor é chato, que não sei o que, não sei o que. É uma coisa que eu estava conversando com meus colegas uns dias atrás, que muitas pessoas não abandonam as empresas, elas abandonam os gestores, na grande maioria das vezes. Claro que não são todas, tá? Das vezes que eu saí, pelo menos, não foi por causa de gestão, foi por decisão de carreira mesmo, sabe? Mas é o que acontece, né? É você ter abertura para falar como você está sentindo, se você, por exemplo, você quer reivindicar o aumento, por exemplo, né? Você saber chegar, se você saber se você está no momento certo e falar aquilo. Você ter uma abertura boa com sua gestão é muito importante também, né? De você poder se expressar, de você poder dar suas ideias. E das últimas, todas, a esmagadora maioria das empresas que eu estive, eu pedi para sair ou sair de alguma forma, eu tive o papo mais legal do mundo com meus gestores. E eu sinto falta de todos eles, porque foram pessoas incríveis que me guiaram na minha carreira, que foram gestores de verdade. Sumaram, né? Foram, sim, somaram muito. E isso é gratificante, né? Eu acredito que essa mesma empatia e esse mesmo gás que você tem, cara, é contagiante. Sim. Contagia tanto que, cara, esse positivismo, essa vontade de querer resolver, essa vontade de ir mais além, cara, não tem como não receber um reconhecimento disso, né? É verdade. E é muito gostoso você ver que o gestor te apoia, mesmo que você não fique, né? Por algum motivo, você não quis, não cara, teve como... Né? É uma sensação incrível, você saber que você fez bem o seu trabalho e que a pessoa que você trabalhou também é incrível, né? Quando eu saí da empresa que eu estava, para ir para a Cisco, né, que eu fui estagiar, eu não teve uma pessoa da empresa que não me apoiou. O presidente, sem brincadeira nenhuma, eu liguei um a um, que a empresa era no escritório no Brasil, é pequena, eu liguei para um por um, para um a um, agradeci, falei o que eu estava fazendo, todo mundo falou, não vai, que essa área está estourando... você vai se dar super bem, você é muito competente. É uma coisa muito prazerosa você ouvir isso das pessoas, principalmente dos seus gestores, né? Que veem o seu trabalho todo dia. Porque colega, às vezes, tá na bagunça contigo, né? Então, é valioso, mas também tá na bagunça com você. Mas um gestor que vê o seu trabalho, vê as suas entregas, é muito bom, né? A pessoa saber que você faz um bom trabalho e querer te ver voar também. E isso, você trabalha, né? Novamente, uhum. né, cara? Que... E isso vai mais além de lo que é lo técnico, né, Mariana? Sim. Qual é a sua inspiração, Mariana, para seguir esta correria tão doida de uma coisa para outra, né? Olha, eu tenho muita vontade de ter uma vida confortável, né? Nunca quis ser rica, não. Mas eu tenho uma vontade de ter uma vida confortável, de não precisar, daqui a alguns anos, correr tanto quanto eu estou correndo agora. Perdão. Exato. Mas eu entendo que para eu ficar de boa depois, eu tenho que correr agora. Então, aproveitar que eu estou
que eu tenho saúde, que eu sou jovem, que eu tenho oportunidade de exposição e fazer tudo que eu puder agora, né? Abrir todas as portas que eu puder, aproveitar que eu tenho opção de escolha, que eu conheço muita gente boa que eu posso ajudar e que pode me ajudar também, de poder espalhar o conhecimento que me deram um dia. É muito gratificante, então me inspira bastante também a fazer o que eu faço, ser melhor no que eu faço. Eu acho que a alegria do professor que gosta do que faz, que é o que eu sinto, é você ver alguém, algum aluno seu que se inspirou no que você disse, que aprendeu porque você ensinou diferente, que quis seguir aquilo que você também faz porque ele também se inspirou. É uma sensação que é indescritível. Então, eu acho que eu só vivo a vida doida que eu vivo agora, nessa correria maluca de fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. Então, é na FIAP, é no meu trabalho de diaria na semana, é na AB Redes também. Então, porque é muito gostoso você ver outra pessoa crescer também e você tá dando oportunidade para uma pessoa assim como já te deram. E outra, Mariana, por exemplo, né, já que eu falo da AB Redes, mando um abraço também para meu amigo Moisés. Sim, que também um já passou abraço por aqui. Ele é uma pessoa incrível também. E aí que está, né, Mariana? Ou seja, com pessoas ou como fundador e CEO desse calibre, desse tipo de pessoa, onde a maior preocupação é que o aluno aprenda e mude sua história. Cara, isso faz acreditar e ser mais leve, talvez, esse trabalho que a gente... Eu acredito que ser professor não é um trabalho para todos, sabe? Ou instrutor, não sei. Eu quisiera aprender isso, mas, cara, eu não me sinto preparado para ser um instrutor, mas espero que algum dia chegue a esse nível, né? Ai, olha, eu recomendo muito. Para quem tem vontade, eu acho que não tem nada mais satisfatório de você ouvir alguém falar que conseguiu um trabalho melhor, que mudou de vida, por causa daquilo que você ensinou. Ou, por exemplo, consegui uma vaga na empresa que eu queria porque precisava saber banco de dados. E eu aprendi na sua aula. Putz, o olho até enxergo. De verdade, é uma sensação muito boa. E às vezes nos enfocamos tanto em dinheiro, porque paga as contas, beleza. Mas, cara, é sentir que tu mudou a direção da pessoa que está... indo para um futuro melhor, né? Ou seja, faz total diferença nessa vida, certeza, né? Com certeza, né? E a vida é tão curta, né, Mariana? E é uma satisfação imensa. Por exemplo, gente que não teve tanta oportunidade na vida, ter uma oportunidade como, por exemplo, esse Women Rock IT, né? Que acho que mudou a vida de muitas meninas. Com certeza. De ser promovida no trabalho, né? De poder garantir um sustento para a família melhor, de poder ter uma qualidade de vida melhor por causa daquela oportunidade, né? De você saber como é importante, né, o papel de alguém que ensina. Para mim, a profissão mais nobre que existe não é só médico, não é só advogado, não é só engenheiro, o mundo não é feito só disso, né? Mas acho que a pessoa que ensina, ela está presente todos os momentos, né? Então, eu acho que é muito gratificante ver o resultado. Não, maravilhoso. Eu tiro chapéu para todos os instrutores e, cara, e eu te vou falar assim, há bons instrutores brasileiros que têm conteúdo gratuito que eu fico assim, caraca. Porque, claro, agora tenho outros olhos para analisar o material, né? Porque se eu não tinha a instrução, a capacidade de entender isso em seu momento... Cara, se eu falo assim, cara, se esse cara hubiese estado hace 5 anos atrás explicándome, me resolvía más fácil mi vida. Pues es. ¿Y cómo muda, né? El Leonardo Furtado, por ejemplo, né, un grande amigo también aquí, mando un abrazo. Es una de las personas que, así, que cuando salí de la área, porque yo acho que no iba a voltar más a redes, porque realmente me estaba yendo muy bien, né? En esa área de marketing, ¿eh? De propagandas, ¿eh? Más ahí, cuando llegó el COVID y fechó el negocio, falei así, cara, ¿qué voy a hacer ahora? Y Mariana, o TI es un negocio que si usted deja de estudiar, si deja de trabajar, usted fica obsoleto. Muy rápido. Cara, y tú esqueces, por ejemplo, en un año y poco, no lembraba de BGP, OCPF, MPLS, y no, cara. Porque meu foco já era vender produto, propaganda. E você,
é outra coisa que também a gente se fica cobrando muito, né? Ter muitas certificações, né? Uhum. Não é só isso, né? É importante. É importante, né? Mas assim, será que eu, agora que estou com data center, preciso saber ou ter certificações de cloud, sendo que ainda não tenho as certificações de data center? E não, então, porque meu colega está tirando esse daqui. Eu também vou tirar. Não, que meu colega está tirando aqui. Cara, e a gente é ovelha mesmo, né, cara? A gente vai para aqui, não, vai para lá. Não, ou seja, se não sabe o que quer, que é outro grande problema também que deve ter com os alunos, né? Eu vou fazer o quê? Como encontrar o perfil, Mariana? Eu acho que o que mais bagunça a mente da gente é querer se comparar com os outros. Porque eu já fiz isso por muito tempo. A velocidade que as outras pessoas fazem ou já fizeram as coisas, não precisam ditar o que a gente está fazendo, nem o caminho que a gente está tomando. Porque nós somos seres individuais. Aí eu vejo muito. As pessoas estão começando a área agora, como eu já me senti assim, tá? É, eu preciso tirar tal, tal, tal certificação, mas que adianta se você nunca vai conseguir colocar em prática na mesma velocidade que você está aprendendo? Porque aquilo vai ser o conhecimento plenamente teórico. Não vai te servir tanto assim. Não é mais fácil você seguir uma trajetória, por exemplo, né, a questão de data center. Pega a base, entende virtualização, entende processamento, entende o hardware, enfim. Daí vai subir na escadinha, né? Às vezes você quer fazer tudo, no final você não faz nada. Não consegue completar o básico, quer pular a etapa, né? Eu mesma já senti isso um milhão de vezes, né? Assim, não, eu tô atrasada, preciso tirar o CLP para ontem. Mas e aí? Eu vou ler todo o material correndo, não vou botar em prática certo, não vou conseguir fazer o tanto de lab que eu gostaria de fazer para absorver, porque eu estou competindo com quem? E o troubleshooting, e te vai demorar em fazer o troubleshooting. É o mais crítico, né? Sim. Deixou vários buracos? Sim, não tem como. Você sabe ali por autoconhecimento. Aí vamos dizer que você trabalha numa empresa que você tem que fazer alguma parte da implementação e resolver um BO de um cliente. Você não consegue fazer o troubleshooting do negócio que, para quem é CCNP, seria fácil. Mas você não sabe, porque você não fez. Você pulou o lab, você pulou o troubleshooting, você pulou. Não adianta, não dá para pular. Você pode até fazer por alto ali, mas o técnico se difere muito do prático nessa hora. Né? O teórico se difere muito do conhecimento prático. Não adianta você saber a teoria, mas nunca ter feito. E agora também, cara, a vida sempre tem atalhos, Mariana. E muitos profissionais tomam esse atalho nas certificações, né? Pelos famosos dumps, não? Sim. Então, o mercado requer de muitos profissionais com certificações e, às vezes, por querer seguir a tendência, mas em curto período, cara, tu não vai aprender uma tecnologia em um mês. Não tem como. Não tem como, né? E as pessoas vão, pegam esse atalho, vão na entrevista, o que acontece? É pego, né? É pego. E fora isso, né? Você pode até sair super bem na entrevista, driblar ali e dar o seu somebody love. Porém, na vida real, na hora do vamos ver, te queima muito você falar que sabia e não conseguir fazer. Porque você não tinha base, você jurou que você tinha. Né? Cara, é melhor essa você ser honesto. E a vezes o recrutador, que é o técnico, o recrutador técnico, vai falar para você, caraca, eu não tenho tantas certificações como você, né? E gente que com 5, 6, 7 certificações, e nada a ver, né? Em cloud, em segurança, em data center, em Rotten Switch, em service provider. Uhum. Mariana, tu me explica como esse cara, o sea, como mantive todas essas certificações, né? E é uma doideira absurda, né? Pois é. Eu tenho algumas, né? Se diverte, eu tenho o CCNA, que é o mais básico. Eu tenho uma de virtualização também, que também é básica, nada avançado, né? Eu tenho também de cloud, mas é tudo nível inicial, né? São essas iniciais que te dão a base, né? Essas que te dão o fundamento. Então, isso é válido. Mas conhecimento, você pegar aquele... né? Isso, conhecimento variado, mas fundamental para tudo, né? Mas o que acontece? Às vezes as pessoas querem subir o degrau, por exemplo, não pede cada vez, quer subir do primeiro para o décimo, com a perna só.
Aí vai lá, faz CNA, faz CNP correndo, faz especialização correndo. E não aproveita. É, ou, por exemplo, o cara quer tirar o CCE. Aí o buraco é mais embaixo, porque é lab. Ali, ou você sabe, ou você sabe. Né? Não tem atalho, não existe dump. É você e o hardware ali, o programa faz a configuração, monta a topologia, se vira, meu amigo. Né? Ali é só para os Mundo fortes. real. É, ali é o mundo real. Você CNP, muita. Eu conheço. Não vou dizer que conheço, assim, que tenho relacionamentos, né? Mas já vi por aí muita gente com uma pancada de certificação e não consegue botar em prática, porque tirou só para aparecer, assim, sabe? Para ter destaque e não consegue utilizar. Mas eu acho. Por que que eu acho? Melhor você ter um fundamento bom, sabendo que você está fazendo bem e crescendo e. Né, subindo um degrau de cada vez, pegando e se plantar. Saber que sua hora vai chegar, né? Vai. Somente não pule as etapas, né? Não pula etapa, que é aquilo também, né, que a gente já falou. Tem que estar pronto na hora que chegar, né? Tem que estar pronto na hora que a oportunidade bater, mas também não adianta pular etapa, a hora que a oportunidade bater, você diz que está pronto, mas não está. As certificações fazem diferença na hora de procurar um emprego? Fazem. Muita gente diz que não. Tem gente que diz que jura que não, que é só para a gente gastar dinheiro, né? Mas aí eu vejo dos dois lados. Por exemplo, conheço muita gente de mercado que fala que não precisa de certificação. É só você ter a faculdade. E eu conheço outro lado que fala que você não precisa da Mas faculdade, de que mas que precisa setor, ter né? certificação. Isso. Mas aí eu acho que é um meio termo. Você precisa dos dois. Não dá, não vou dizer que não dá, tá? Mas eu acho que a sua melhor chance de sucesso é com a faculdade e a certificação, mas claro que é a altura do degrau que você tá naquele momento, né? É, eu ainda acho que é muito importante, tem muitas empresas muito grandes que só contratam se você tem a certificação naquele nível determinado, não só Cisco, tá? Em qualquer outra tecnologia, aquelas CompTIA, ISC, enfim. Ai, tio. IT, tem várias, e em cloud, e AWS, por aí vai. E aí o pessoal vai, se desespera, arranca cabelo, faz aquele monte de prova, e serve pra nada. Esses outros cabelo pra fazer a prova, até, mesmo quem não usa o dump, tá? Até quem faz de cara limpa ali, mas aí faz correndo a prova, pra ter, não aplique nada, se é só os cabelo de graça. Né? Então eu É, acho por que exemplo, é é importante. o que trabalho em um órgão público. E aqui em DF, a maioria é órgão público, né? Sim. Cara, todo o processo, ou seja, já para começar, são certificados que trabalham em órgão público. Então, Sim. se você mora em DF, seja, o único jeito de candidatar-se é ter um certificado. Ou seja, não tem aonde mais correr. Nós estamos em São Paulo, né? Que talvez é gigante aí e outras sejam as necessidades, né? Donde o Isso. gestor solamente precise, cara, me explica isso. Tem um problema de CPF que perdemos aqui no enlace. E o cara responde facilmente e fala assim: beleza, cara, vou perguntar a outra. Ah, não, tá aprovado. Pode passar para o seguinte processo, né? Então, Sim. é necessidade e necessidade, né? Isso, exatamente. Mas acho que está ficando cada vez mais competitivo. Tem cada vez mais pessoas migrando. Então, acho que tem muito júnior, né? Tem um pessoal que está começando agora. Então, acho que fator de diferenciação não tem para onde fugir, né? Uma hora você vai ser comparado por isso. É porque o conteúdo está aí, né, Mariana? Às vezes um conteúdo de R$ 30 faz diferença. Oh, com certeza. É a mesma coisa do inglês, né? Às vezes você não precisou até ali. Mas para você ser promovido, você precisa. Para você pegar, né? Na hora que você está competindo com outras pessoas, muita empresa prefere pegar de fora do que promover quem está dentro, porque a pessoa que está dentro não tem inglês, né? Ou ela não tem a certificação ainda. E eles não querem esperar. Até investiram na pessoa, né? Até pagaram o curso, mas a pessoa não fez. Então, é momentos e momentos, mas eu acho que cada vez mais está sendo fator de diferenciação. E é assim, a mim me dá muita tristeza, porque eu tenho uma rede e eu tenho também um grupo de podcast, né? Onde todos os convidados estão e aproveito aí também para ver se adicionamos aí, com tu permiso. Sim. Então, chegam pessoas, hace 3 a 4 meses atrás, no começo de janeiro, final de janeiro, chegam a nós da minha
de mi red. Eu falei assim: Tommy, preciso 10 pessoas para o TAC de Cisco. Uhum. E não preciso ter conhecimento, ou seja, Junior me vale. Lo que preciso é que falem inglês. Eu só recomendei 1, 2. Tá e era um K de dólar era. Uhum. Pois é. Olha a oportunidade desperdiçada. Eu falei assim, cara, e não tem, e aí minha rede aí, cara, eu vou. Mas, cara, sabe inglês? Não, mas aí, não, cara, tu vai trabalhar para o TAC de Cisco. Tu sabe inglês, porque te vai... Aí outro grande problema, né? Te vai queimar. Uhum. Fala assim. E às vezes tem muita pessoa que... Como é, né? Tu fala assim, não pega essa panela que está quente e você se vai queimar. Cara, a pessoa vai, pega a panela. Ah, pega. Só para ter certeza. Esse é do humano também, né? Sim. Olha, e eu acho que isso é uma coisa que tem, para muita gente deu certo, dá, esse é o famoso somebody love, mas eu acho que isso tem uma chance de queimar imensa. Já pensou? Você aceita, você fala que tem. Por exemplo, eu já vi a rodo. Tem a vaga lá, pede inglês avançado, porque às vezes a empresa é multinacional e dele por diante. E aí o cara vai e fala que tem inglês avançado ou tem inglês intermediário, e o cara não fala, não sabe conjugar um verbo to be, não sabe falar, completar uma frase. Chega na hora do vamos ver, putz, como é feio. Às vezes a pessoa é mandada embora, às vezes a pessoa fica esperando, até continua na empresa, mas fica esperando o próximo ciclo ali de layoff para ser mandado. Então isso te queima de uma forma, né? Então é melhor não se meter no que você não consegue fazer. Seja sincero, você pode falar, né? Tem, como acontece em vários lugares. Eles tem empresa que pede inglês avançado, né? Mas só para nivelar por alto. Mas aí você tem um perfil legal, você fala, olha, eu tô fazendo aula de inglês, eu tenho inglês intermediário. O cara te contrata e investe em você. Então, às vezes, a sua sinceridade te leva muito mais longe do que você meter uma mentira dessa. Que outras dicas e conselhos daria para uma proposta ou como negociar uma entrevista de emprego? Olha, eu acho que dependendo do que você vê como mais importante, você tem que pontuar na sua cabeça o que te faz diferença, né? É o salário, né? Muitas vezes, é horas por semana presencialmente, se isso aquilo vai te afetar muito a sua vida pessoal também, né? É de se conversar, por exemplo. Falam muitas, agora é a moda das vagas híbridas, né? Falam assim, ah, eu preciso de você aqui 3 vezes por semana. Mas nem porque precisa, mas porque colocaram ali que tem que todo mundo ir, todo mundo vai na força do ódio. Aí você sabe negociar, você fala, olha, vai me atrapalhar, pode ser 1 vez só por semana? Tudo é negociável, gente. Porque às vezes você aceita um negócio desse na emoção e você não quer, depois você vai trabalhar desanimado, você não entrega o que você gostaria, do nível que você gostaria de entregar. Então, você sendo sincero é sempre muito melhor, né? Ou você, por exemplo, exige um nível técnico de tal, tal, tal coisa. Você fala, ó, tenho tal, tal isso, mas isso aqui ainda estou estudando. Tudo bem? Show de bola, né? Eu acho que as pessoas pecam por mentir, né? Falar que tem uma coisa que não tem, ou falar que aceito e está tudo bem com uma coisa que elas não estão tudo bem, né? Então, com o tipo de gestão que você não concorda, né? Por exemplo, tem gente que gosta de reportar para uma pessoa só, e falam que na empresa você reporta para 2, 3 pessoas diferentes. A pessoa já fica maluca, mas ela fala que tudo bem porque o salário é bom. Então, tudo tem que se considerar, né? O tipo de você viaja muito, você acaba falando que aceita, mas você não curte estar longe da sua família há muito tempo. É muita coisa impacta, né? E a gente só percebe quando você já está no meio daquilo e já não tem mais o que fazer. Então... E assim como esticam, eu falo assim, como esticam sua língua, você tem que esticar a língua do empregador. Sim, não mata perguntar, né? Não ofende. Eu antes não fazia isso nas entrevistas, né? Uhum. Mas agora eu trato de ser muito objetivo, claro está, né? Mas, cara, como evitar ir a trabalhar em um lugar tóxico? Ou seja, porque a gente pode falar, ah, cara, salário, mas como eu consigo saber que ese local donde me ofrecen más dinero puede ser tóxico?
algumas coisas a gente consegue desvendar antes, né? Conversar com quem já trabalhou lá. Uma dica que eu dou na cara. Tem um site muito incrível que chama Glassdoor, que você consegue ver avaliações anônimas que funcionários que já trabalharam ou trabalham nesse lugar deram. Então, uma bela pesquisa é essa daí. Porque, ó, Great Place to Work, geralmente, eu não boto em consideração, porque às vezes a empresa não toda é incrível, mas às vezes aquele departamento é ruim. Então, avaliação de quem trabalha é o ponto inicial. Mas, infelizmente, às vezes tem coisa que a gente só descobre estando ali no meio. Então, aí, você vê o que você faz. Se você consegue mudar de departamento, se ainda dá tempo de você correr, se você tem como melhorar aquilo ali para ti. Mas, infelizmente, tem coisas que a gente só descobre estando lá, né? Então, não dá para prever risco, tudo. Sempre tem um risco, né? Tem, né? Não dá para prever tudo, antecipar tudo. Entramos em nosso terceiro bloco já, Mariana. Uhum. Famílias e estúdios, dá match? Olha, tem que equilibrar direitinho, viu? Porque é desafiador. Quando eu tava no estágio, eu passava acho que 99% do meu tempo sentado na cadeira estudando. Sem brincadeira nenhuma, eu não via nem o dia passar. Algumas vezes na vida, vai ser necessário que a gente faça isso, né? Que a gente abdique um pouco do lazer, né? De um pouquinho dos amigos. Mas tem que entender que isso tem que ter começo, meio e fim, porque ninguém vive sozinho, né? Começando daí, né? Não faz bem para a saúde mental, né? A gente precisa viver em comunidade. Somos seres que vivem em comunidade, né? Então, na minha cabeça, isso tem que ter um tempo pré-determinado. Ou se você está estudando 2, 3 vezes por semana sozinho, faça isso só nesses dias que você falou que vai fazer, ou só nesse horário que você falou que vai fazer, porque senão uma coisa começa a atropelar a outra de uma forma que você já não consegue mais sair daquilo, né? Perde amigos, já não consegue, não tem mais aquele contato que você gostaria de ter com a sua família, né? Você até às vezes é casado, namora, não consegue dar atenção para a pessoa que está ali do seu lado. Então, é o equilíbrio, né? Que a gente está falando nesse do primeiro minuto. Né? É difícil pra caramba. Teve época na vida que eu não tive equilíbrio nenhum. Tanto da parte de só bagunçar, na parte de só estudar. Agora eu tô tentando, tá? Não tô 100% no equilíbrio, não, da forma que eu gostaria. Mas tem que dosar, tem que dosar. É, porque, infelizmente, também nossa área é uma coisa que nunca vai parar de estudar já, né? Não. Não tem como, você fica defasado muito rápido. As tendências variam absurdamente. Em 2 anos, olha, todo o que mudou, em coisas que já não se vê mais e coisas novas chegarão, né? Sim. E saber que é constante, né? Que isso vai mudar, né? Você vai, quem está nessa área e várias outras, né? Que exige um estudo constante. Isso vai ter que estar embutido no seu dia a dia de alguma forma, porque se você para ali no tempo, já pensou, Deus me livre, você perde o emprego. E você não se atualizou nesse tempo todo que você esteve fazendo isso, muito difícil você vai conseguir se recolocar, né? Então, estar atualizado é parte crucial. A famosa zona de conforto, né? Que a gente tem que ligar-se muito, né? Uhum. É verdade. Que é o sucesso para você? Olha, sucesso é qualidade de vida. Maravilha. Não só ter muito dinheiro, não só fazer o seu horário. Eu acho que para cada pessoa isso tem um peso diferente, né? Tem felicidade para cada pessoa ter um significado diferente. Mas eu entendo que é você ter qualidade de vida, é você não passar 3 horas no transporte para poder trabalhar. É você poder trabalhar no lugar que não é empresa, quando você quiser ou quando você precisar, para estar perto da sua família. Eu acho que durante a pandemia, principalmente quem tem filho pequeno, aproveitou muito isso. Muita gente acabou trabalhando tanto que não participou do crescimento dos filhos, do desenvolvimento deles, porque estava sempre distante e pôde aproveitar isso um pouco mais. Então, acho que sucesso para cada pessoa tem um nome diferente, né? Para mim, é esse. No meu futuro, que eu estou tentando construir, né? É ter uma tranquilidade financeira, é poder realizar meus sonhos, né? Então, viagens que eu gostaria de fazer, estar mais perto da minha família, dos meus amigos, né? Das pessoas que eu amo. É poder
não passar o dia inteiro sentado na frente do computador trabalhando, é poder ter o meu lazer de vez em quando, é poder acordar um pouco mais tarde em alguns dias, porque eu posso fazer o meu horário, é poder trabalhar em outros lugares para aproveitar uma viagem que se eu tivesse que trabalhar presencialmente o tempo inteiro eu não poderia. Então, sucesso para mim é tudo isso, é ter saúde para poder usufruir de tudo isso, né? Que nada disso vale se você não tem uma boa saúde para aproveitar. E tem as pessoas que nos amam perto da gente, né? Porque ninguém vive sozinho. Não, eu acho que não tem sucesso se você só construiu o seu castelo ali sozinho e você não tem ninguém para comemorar junto contigo. Agora que falou de saúde mental, como é que você cuida da sua saúde mental? Olha, eu vou dizer para ti que eu não sou parâmetro para ninguém, saúde mental, então não faça o que eu faço. Mas o que eu faço é ter hobbies e praticar os seus hobbies, né? Qual é seu hobby, por exemplo? Olha, Tom, eu tenho déficit de atenção. Então, cada semana eu tenho um hobby diferente. Eu não sou parâmetro para dizer qual é meu hobby para ninguém, mas eu já tive vários, tá? Eu gosto muito de música, eu gosto de fotografia. Eu gosto muito de arte no geral, então eu curto bastante bordado, escultura, desenho, animação, tudo que é desse mundo eu curto bastante, então me faz feliz, né? Praticar hobby eu acho muito importante, você ter uma coisa que você faz que não é trabalho, né? Pelo menos um pouco. Você praticar uma atividade física, por mais escasso que seja o seu tempo ali, você não precisa fazer isso todo dia, eu também estou tentando me reeducar para fazer isso da forma que eu gostaria, porque faz bem para a mente e para o corpo. Né? Ainda mais a gente que trabalha sentado na frente do computador, acho que faz a diferença absurda, né? A gente conseguir dormir uma quantidade razoável de horas também ajuda se a gente dorme pouco no dia seguinte, a gente Muito. não, nossa, não rende nada e não consegue raciocinar direito, fica se culpando e parece que tudo que você faz gasta o triplo de energia, então é aquela bola de neve, né? E fazer terapia, né? Eu já fiz durante um tempinho, faria de novo, quero fazer de novo, mas acho que principalmente quem ficou enclausurado em casa na pandemia vai fazer bom Vai uso, ser a porque diferença, né? ajuda muito, ajuda muito. E acho que religião, né, para muita gente, para mim, inclusive, acho que ter uma religião, né, ter Deus ali perto, cada pessoa chama isso de uma forma, tem uma força maior, enfim, que a gente acredita que a gente se fixe ali, eu acho que ajuda muito também, desempenha um papel importante. Eu acredito que se faça assim. Deus deu livre albedrío para todo mundo, né? Então eu acredito que, ou creio ou não creio, né? Mas assim, eu sou cristão e eu acredito que a vida é muito mais leve, muito mais fácil de levar, sabe? Se você tem uma religião. Sim, eu compacto também, sou cristã. Eu também entendo que eu acho que a filosofia, né, que tem por trás nos ajuda a viver a vida Exato. melhor, né? E vemos que nada é por acaso, né, Mariana? O sea, se a gente analisa um pouco, a gente chega a uma pessoa, a outra pessoa, não é, a vezes parece que é por acaso, né? Parece, mas tudo tem um sentido na vida, né? Para Com nós que certeza. acreditamos em isso, né? E é que estamos e é por isso que estamos aqui, né? Tratando de aliviar a carga e tirar as pedras do caminho para os novos profissionais, para esta garotada nova que vem na área de TI, né? É verdade. Que coisa ainda não realizou e quiser realizar, além de los viajes que já falou? Eu acho que é mais que o que eu mais quero atualmente é poder viajar, ter mais Qual seria seu assim. país? Tem pensado em algum país específico ou somente sair? Olha, eu tenho muita vontade de viajar para o exterior, mas eu confesso que o Brasil tem tanta coisa boa que a gente explora mal, que a gente poderia aproveitar também, que daria acho que de 10 a 0 em muito destino gringo. Com E certeza. eu assim, não tenho um lugar específico que eu gostaria de conhecer, mas eu queria ter mais oportunidades, mais tempo para poder fazer isso. Acho que é o que eu mais tenho vontade atualmente. O bom que você está trabalhando para isso, né, Mariana? Para chegar a esse Sim, momento, né? exatamente, para poder fazer um bate-volta que eu não teria condição nem financeira, nem de tempo, muito menos de tempo poder aproveitar melhor as minhas férias, né? De fato, tirar férias, desligar celular, desligar de trabalho.
sincronizar férias é um negócio bem difícil, tá? Quando a gente trabalha em mais lugar, então é um negócio difícil. É, tem que estar alinhado, né? Bastante. E eu queria muito passar mais tempo com a minha família e com meu noivo também, com as pessoas que eu amo, né? Meus amigos também, porque eu acho que muitas vezes o excesso de trabalho prejudica muito tempo de qualidade que a gente tem com as pessoas, né? Eu acredito que a alegria e tristezas em comunidade assim, família, pessoas perto de você, fazem passar momentos difíceis na vida, né? Porque sempre vai ter, a vida sempre vai ter momentos difíceis, né? E ter uma mão ajuda, nesse caso, seu noivo que mais perto, sua mãe, tudo isso, faz mais leve de levar Com certeza. essas coisas duras que tem na vida, né? Que a vida não é fácil, Mariana, né? Não. Mas ajuda, né? Parece que alivia muito peso ter saber que tem alguém pela gente. Aonde veremos daqui a 5 anos, Mariana? Pergunta de De recrutador. RH. Olha, eu quero. O que eu, meu, minha meta, tá? É ser referência no que eu fizer. Não importa se eu posso continuar na área de TI, eu posso ser programadora ali na frente, eu quiser mudar tudo, mas eu quero ser referência no que eu fizer. Onde quer que eu esteja, eu quero ser referência do melhor que eu puder, sempre. Né? Acho que é uma satisfação que eu gostaria muito de ter, de ser referência naquilo que eu trabalho. Somos dois, já somos dois que pensamos assim. Sim. E meu maior desejo também é participar de um evento só de TED, Talk TED, né? É muito chique, né? Algum dia, né? Essa frase, algum dia. Muitas pessoas perguntam, né? Algum dia, algum dia, algum dia. Mas como sair dessa pergunta? Mariana ia ser e fazer realidade. Dando o primeiro passo, né? A gente faz tantos planos, mas uma coisa que eu ouço já ouvi de várias pessoas, em vários contextos diferentes, é: os únicos advogados do nosso sonho nessa terra somos nós. Se a gente não fizer, nem que seja dar o primeiro passo, não tem milagre. Se a gente não começa, nem que seja do grãozinho, não tem, né? Ninguém vai te empurrar, te colocar ali, tome, vá. Não existe isso, né? Então tem que partir da gente, nem que seja no desejo de fazer, né? Que é o mais importante para você atualmente? Olha, eu não sei se tem alguma coisa incrivelmente importante assim para mim, mas eu preciso o que eu quero, né? Viver com mais qualidade, ter tempo de qualidade para tudo que eu fizer, não precisar fazer nada correndo. É Ser meu sonho de dono, princesa. dona do teu tempo, né? Sim, eu sei que é muito difícil, parece ser até utópico. Mas eu sinto muita diferença porque em vários momentos, em várias semanas da vida, assim, eu vejo que é tanta correria, é tanta tarefa apinhada em cima de tarefa, entrega que a gente tem que fazer, que a gente só existe, a gente nem sente que está vivendo. Parece que a gente só vê, tá ali como coadjuvante da nossa própria vida, não tem controle sobre nada. E vai vendo o tempo passar, não aproveita nada, dorme mal, come mal, quando come, e vai existindo durante os dias. Então, eu queria ser um pouquinho mais dona do meu tempo. Eu acredito que isso tem muito a ver com empreendimento, Mariana. É verdade. E esse é o lado sombrio para alguns e é o lado a liberdade de muitos, né? Qual é o seu propósito de vida? Olha, propósito de vida, que essa perguntinha é difícil, né? Acho que o propósito da vida é ser feliz e viver e fazer, acho que, bem ao próximo, né? Acho que se todo mundo pensasse assim, acho que resolveria boa parte dos problemas que a gente vê, né? Mas se a gente pudesse viver sabendo que a gente tem que ajudar alguém, seria tudo muito mais diferente. Acho que o propósito da vida é ser feliz e fazer as pessoas felizes também. Fazer o É bem, né? por aí aí uma eu esqueci agora dos mandamentos, queria dizer amar a tu prójimo como a ti mesmo, né?
Eu acredito que isso é o mais difícil que pode passar uma pessoa, né? Já. Sim. Parece inalcançável, mas se você ajudar o próximo, você vai encontrar mais rápido seu próximo, seu propósito de vida. Eu penso assim. Com certeza. Eu penso da mesma forma, porque é muito difícil, é muito fácil a gente falar de amor ao próximo quando o próximo é seu amigo. Mas quando o próximo te lasca, faz mal, te xinga, fala mal de você, aí a tarefa dobra a dificuldade, né? Fica... Prestou dinheiro e nunca devolveu, cara. Aí acabou. Te xingou, te humilhou, falou mal de você, te roubou, né? Qualquer coisa de ruim que a gente pode pensar que o ser humano pode fazer. Amar o próximo, perdoar, é muito bonitinho falar, mas pra fazer... Putz, aí é muito espiritualidade, viu? Eu assim, eu não tenho filhos, né? Mas aí um pastor uma vez escutei, né? Imagina quanto ama você a sua filha, né? Agora, esse mesmo amor que tem para seu filho, para um estranho, cara, dar esse amor não é bem fácil, né? Mas não. Tudo se aprende, né? Tudo se aprende. E nós que somos cristãos, a gente tem o melhor exemplo, né? Que é Deus, que é Jesus. Então, eu tento pensar dessa forma, que ele faria. É muito difícil? É. A gente é falho na maior parte do tempo. A gente decepciona muitas pessoas, a gente se decepciona muito, mas é tentar colocar isso em prática, né? O que ele faria? Porque ele teve amor perfeito e soube amar quem mais traiu, né? Que fomos nós. É complicado, não? Muito. Mas eu tento pensar dessa forma. Acho que baliza muito o meu pensamento e minhas atitudes, assim, com as pessoas. Não, com certeza, né? Mas, assim, eu levando um pouco à prática com o podcast e todas essas coisas que acontecem na minha vida, falo assim, cara, se não existe um poderoso, um supremo que faça acontecer isto, porque não é que estamos ganhando dinheiro aqui, Mariana. Uhum. E estamos dando um tempo precioso. Beleza, mas, cara, são muitas histórias que podem mudar, muitas meninas que podem falar assim, caraca, acho que havia um preconceito demais, mas se Mariana chegou, por que eu não posso chegar? Eu vou falar com Mariana, oh Mariana, o que eu faço? Né? Podem entrar com você, né Mariana? Você é uma pessoa muito aberta nesse sentido, sim, né? Sim, com certeza. Ali, procurem a Mariana Mota aí, vão encontrar e que ela vai dar aí seu maior apoio para todos vocês. Com certeza. Se for mulherada, então, pedindo socorro, pedindo norte, direção. Olha, é aquilo que a gente comentou. Se eu não souber, eu conheço quem sabe. E a gente vai se ajudando. Maravilha. E Mariana, vamos entrar em nossas considerações finais para não atrapalhar mais essa alergia que você está... Como dar nossa melhor versão como pessoas e profissionais? Olha, eu penso sempre dessa forma. Toda vez que eu estou lidando com alguém, quando alguém me pede alguma coisa, quando eu estou fazendo o meu trabalho, eu penso o que eu gostaria que fizessem comigo, quando é a minha vez. E aí me ajuda muito a pensar o que eu deveria fazer, né? Muitas vezes quando é difícil a situação, quando são relacionamentos difíceis, né? Muitas vezes quando, na nossa área também. Mas eu tento pensar que se não fizeram isso comigo na minha vez, como eu gostaria que tivessem feito, né? Então, me ajuda muito a me nortear de como ser, como, o que fazer, sabe? Não dá para pagar tudo na mesma moeda, principalmente quando quem a gente está tentando lidar ali não tem nada a ver com o que a gente já passou, né? Então, tentar pensar o que eu gostaria que tivesse feito na minha vez. E esse é um dos nossos grandes problemas do dia de hoje, né, Mariana? A repassar conhecimentos. Uhum. Cara, o primeiro que faz, por exemplo, eu trabalhei um NOC, né? E se, quando tu pede ajuda, e o cara fala assim, cara, não fiz isso, que não sei o que, não sei. O cara já te quer comer vivo, né, cara? Uhum. Assim, cara, mas será que ele passou por esse momento que alguém também xingou ou falou assim, grosso com a palavra? Mas tu como pessoa tem que, cara, ligar em essa palavra, assim. Talvez essa pessoa está passando por um momento terrível em sua vida
E o fato de tu não ter empatia com elas, é o que tu falou anteriormente, né? Cara, pode desistir talvez de um futuro bem promissório e só por uma fala você levou mais abaixo ele, cara, né? Trate de colocar-se no lado da outra pessoa para antes de criticar, né? Com se não certeza, sabe, né? Ensina, né, cara? E para isso está aí, né? Para aprender, né? E é o que acontece muitas vezes, né? A gente acaba estragando mais o dia de uma pessoa que já não tá tão bom, porque a gente falou um negocinho que num dia normal seria tranquilo, né? Seria só uma coisa, um alerta um pouquinho mais, né, enérgico, assim, mas aquilo ali, ó, foi a gota d'água que faltava pra pessoa fazer, ah, quer saber? Quer saber de mais nada também, né? Com certeza, né? E aí, muito bom profissional, Mariana, que não desistiram tendo essas pessoas de lado tóxico, né? E tem, viu? Ou se tem. Não, porque afinal pensa que você é concorrente deles, né? E já me passou, já. Eu fui já. Tenho tanta vivência sobre essas coisas que eu falo assim: é verdade, cara. Isso acontece. Acontece, às mas. Às vezes, você não pode falar todo de vez de lo que sus desejos, sus objetivos e metas. Porque amanhã, mais tarde, essa pessoa pode ser seu concorrente e ele pode fazer o impossível para você não subir, né? E falo assim, personalmente, que já vivi isso, né? Sim. Mas saiba que se, às vezes nós creemos que essa não é a posição e temos que chegar a ela como doidos a essa posição que nos atrapalhamos em crescer. Porque assim, eu cheguei a uma empresa e falei assim, cara, se eu tenho conhecimentos, eu já tenho ganado toda a galera, e por funcionário que acha que sou concorrente, me está atrapalhando, me está puxando o tapete por isso. Pois é. E aí que nós, como cristãos, falamos assim, né? Cara, se não é a vontade de Deus, Deus te vai levar a outros níveis, né? A outro momento na vida. Mas é para alguém que não entende essa questão, mas eu demorei também a cair minha ficha, sabe? No dia de hoje também, sim, falo assim, eu não estaria fazendo podcast no dia de hoje se não visse sair dessa empresa. Estaria nessa empresa até o dia de hoje, trabalhando e tudo isso, não visse virar com todo. Com certeza. Com certeza, já me aconteceu algumas vezes, né? De ter saído, falar, nossa, eu gostava muito de trabalhar aqui, por que que aconteceu isso? E se eu não tivesse acontecido, eu não estaria aqui. Eu estaria fazendo a mesma coisa, parada, estagnada no mesmo lugar. Então, cada vez mais eu tenho a sensação, eu entendo que as coisas acontecem, porque elas têm que acontecer muitas vezes. Está muito além do nosso controle, né? Mas, além do nosso esforço, além da nossa capacidade de executar, tem coisas que a gente não entende, né? Com certeza, né? E aí está lo bonito da vida, né? Quando a gente não coloca esse muro, né? Contra as coisas que têm que acontecer, né? Com certeza. Mariana, para terminar, já você espirrar à vontade lá. Tem alguma coisa que quisiera acrescentar e que a gente não tenha conversado neste podcast? Olha, eu acho que não, assim, eu já falei pra caramba, né, tô aqui 2 horas e pouco falando, como se não houvesse um amanhã, mas eu acho que a consideração final é, pra quem tem vontade de entrar na área, ou qualquer área que seja, enfim, a gente não sabe se todo mundo que tá vendo a gente é de tech, né, enfim, mas não existe não, né, parece que tem, as coisas acontecem na hora que elas têm que acontecer, com alguns mais rápido, com outros demora um tempinho a mais, mas a gente tem que fazer o que cabe a gente, né? Então, a gente fazendo a nossa parte, tudo coopera pro bem. Então, não desiste, não. Vocês que estão pensando em desistir, não desistam, não. Né? Nem tudo vai vir suave, tranquilo na bandeja, assim, né? Sem percalço, sem pedra no caminho, mas não desiste, não. Né? Tem mais gente aí que tá disposta a ajudar. Tem sempre. Ao contrário de muita gente que quer puxar o tapete, também tem muita gente boa, né? Então, acontece, né? Nas melhores famílias, não existe. Sempre vai haver essa pessoa. Por mais que a gente acredite que não vai ter, sempre vai ter essa pessoa. Mariana, por favor, suas palavras de despedida. Gente, muito obrigada. Muito obrigada, Tommy, pelo
convite, foi um prazer imenso. Eu achei que, não achei que eu fosse ter tanta coisa para falar, eu estou falando enlouquecidamente. Mas obrigada pelo convite, obrigada para todo mundo que parou, tirou um tempo para ouvir a gente também. E muito obrigada a todo mundo que me ajudou para eu chegar onde eu estou, né? Para eu estar fazendo o que eu estou fazendo, para eu estar feliz como eu estou feliz. Todas as pessoas, né? Amigos, família, pessoas no mercado que deram a mão, né? Em algum momento, nem que seja pequeno, mas acho que aquela grãozinho fez toda a diferença. Então, muito obrigada a todo mundo que esteve comigo. Mariana, você tem uma história muito inspiradora. Desistiu, reencaminhou e reencaminhou novamente para o futuro, né? Às vezes a gente tem que deixar o que acredita ou foi influenciado para ir a seu verdadeiro sonho, né? Então, se você está com mais de 40 anos como eu e saiba que você pode abrir outra porta. Eu trabalhei 6 anos, Mariana, na área de NOC, de monitoramento. Nunca me encontrei. O dia de hoje estou com 1 ano e 3 meses em data center e estou como pito no lixo, sabe? Mas é porque a gente construi sua história, a gente encontra novas amizades. E é assim como eu cheguei a ter esse contato com você, né? Há muito tempo que a gente já vem batendo papo, falando assim, é verdade. Vamos estar na hora certa, né? Todo tem sua hora certa, né? É uma coisa que eu também demorei em entender, né? Às vezes a gente quer, não, cara, vamos fazer, não, Mariana, agora. Não, cara. E você, não, Mariana, não é agora, será mais na frente. Uhum. E hoje eu acredito que é o momento perfeito para poder com levar certeza. Essa fala, né? Muito obrigado para você, sua família aí, estar este tempo conosco. A las personas que están conozco hasta este momento, también muito obrigado. Compartilhem o vídeo, suscríbanse e façam que este vídeo chegue a muitas mais pessoas que precisam ouvir, a muitas mais meninas. Espero ter mais meninas aqui apresentando, porque esse preconceito tem que ser quebrado. Há muitas meninas na área trabalhando e podem ajudar a você em essa nova caminhada. Muito obrigado, um grande abraço, Mariana. Todo meu respeito para você em seu crescimento e que sigam o sucesso na sua vida. E espero que tenha você na fase 2 também, que já conversaremos em off. Ok, combinado. Obrigado aí, Mariana. Obrigado a todo Valeu, mundo. Até mais. Valeu, gente. Tchau.